considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar, receber, discutir e votar proposições da comissão e a ouvir o secretário de Estado da Fazenda para prestar esclarecimentos sobre o descumprimento pelo Estado da obrigatoriedade de aplicar o mínimo constitucional de 25% do orçamento em educação e o não pagamento do 13º salário de parte da rede estadual de educação referente ao exercício de 2019. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de ouvir o secretário de Estado da Fazenda para prestar esclarecimentos sobre o descumprimento pelo Estado da obrigatoriedade de aplicar o limite mínimo constitucional de 25% do orçamento em educação e o não pagamento do 13º salário de parte da rede estadual da educação referente ao exercício de 2019. Essa reunião poderá ser acessada no portal da Assembleia Legislativa e os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Eu faço então cumprimento inicial aos trabalhadores em educação da rede estadual, em greve, que acompanham esta audiência aqui no plenarinho e também na extensão do café. Eu já havia combinado previamente, eu gostaria de solicitar a presença da coordenadora-geral do Sindiut, Denise de Paula Romano, para que pudesse estar aqui conosco, acompanhando a audiência pública. Nós pactuamos previamente a dinâmica desta audiência, agradeço a enorme participação dos deputados e deputadas presentes nessa audiência. Este é um assunto que a Comissão de Educação se debruça desde o ano de 2019. Estivemos, inclusive, em visita técnica no Tribunal de Contas do Estado, cujo relatório da visita foi aprovado essa semana na Comissão de Educação. A questão do investimento do mínimo constitucional foi pauta dos dois primeiros Assembleia Fiscaliza, realizado pela Casa, inclusive, no primeiro Assembleia Fiscaliza, o governo do Estado recebeu, como resultado dele, a preocupação desta Casa em relação à aplicação, que não estava sendo feita, em relação ao mínimo constitucional de saúde e educação. Então, essa é uma agenda que nós já não só a abraçamos, mas fazemos o seu processo cotidiano de acompanhamento. A proposta é que nós possamos, então, passar a palavra ao secretário, ao qual agradeço estar na audiência. Nós havíamos feito uma aprovação de convocação, mas, diante da disponibilidade do secretário em estar conosco, não era necessário a utilização da convocação, por isso aprovamos na data de ontem o convite ao secretário, que já previamente acertou a agenda para estar conosco. Secretário, então, proposta é que o secretário tenha o tempo que achar necessário. Na sequência, eu farei as considerações. Nós podemos, talvez, a cada bloco de deputados, retornar a palavra para Vossa Excelência, porque o objetivo desta audiência é o esclarecimento dos dois pontos que nós estamos conversando. Na avaliação minha, já exposta em plenário, aqui no final do ano, eu trouxe dados que não são dados fictícios, não são dados construídos, são dados públicos, que até o mês de outubro, o governo do Estado deixou de... Outubro do ano passado. Deixou de investir quase 3 bilhões de reais daquilo que havia arrecadado, o dinheiro caiu no caixa, entrou no cofre do Estado, em educação. Se não gastou com educação, se não investiu em educação, o dinheiro, possivelmente, foi utilizado em outras áreas. E nos espantou profundamente que, ao fechar o ano, eu tive a oportunidade de fazer essa fala pelas redes sociais, porque foi no período ainda do recesso parlamentar, nos espantou mais ainda de que, se até outubro o governo do Estado investiu 8 bi, nos últimos dois meses ele investiu 5 bi.
E me parece que, inclusive, o pagamento integral do 13º salário consta. Né? O Estado informa como se tivesse feito o pagamento integral do 13º salário aos seus profissionais, embora quase 25% deles ainda não tenha recebido um único centavo do pagamento do 13º salário relativo ao ano de 2019. Secretário, o meu objetivo ao propor este requerimento é que nós façamos o debate à luz exatamente dos números. Se nós quisermos transformar a audiência em balanços de governos passados, governos atuais, não é este o combinado, porque essa foi uma audiência que as regras foram previamente combinadas, que nós pudéssemos fazer a discussão do atual governo no que se refere ao cumprimento ou, na minha ótica, o descumprimento do mínimo constitucional. Isso tem impacto sobre tudo, porque, em 2019, o governo recuou de várias políticas que só agora, espero que as retome integralmente, mas, em 2019, o governo recuou em relação à educação integral. Recuou, reduzindo o número de vagas, e só agora, em 2020, vai voltar ao número de vagas que o Estado encerrou em 2018. Da mesma forma, educação profissional, o governo não manteve o mesmo número de matrículas em 2019, anunciando o retorno agora para 2020. Então, em 2020, a gente volta ao que era dezembro de 2018. Eu estou fazendo essas duas citações para demonstrar que algumas políticas públicas elas não permaneceram no mesmo patamar, e isso tem impacto, porque tinha o recurso para mantê-las, porque nós temos recursos vinculados. A área da saúde, a área da educação, são áreas que têm recursos vinculados e, portanto, requer políticas próprias. A vinculação dos 25%, que é uma determinação constitucional que está em risco hoje nacionalmente, ela tem um propósito. Ela tem um propósito geracional. Você não resolve nada da educação em um ano, dois anos ou três anos. Por isso, é espantoso as pessoas tratarem qualquer debate de educação como um debate de governo e não um debate de Estado, né? Porque as questões da educação são de Estado, tanto é que a vinculação constitucional ela não é de governo, ela independe do governo que aí está. Então, eu gostaria de ouvir as considerações iniciais do senhor, para que, na sequência, nós possamos, à luz dos estudos que nós também elaboramos, fazer os questionamentos em relação aos números apresentados pelo Estado do descumprimento do mínimo constitucional no ano de 2019. Ou se, para chegar à apuração dos 25%, o que vocês acrescentaram? Porque 25% não chegou na escola. 5 bilhões não chegaram na escola em dois meses do ano passado. Nós iniciamos 2020 com um número absurdo de fechamento de escolas. A Comissão de Educação aprovou 56 requerimentos relacionados à municipalização, fechamento de turma, fechamento de escola. Nós sabemos, porque é público, foi trazido numa entrevista do governador e seus secretários, que o objetivo do Estado é sair do ensino fundamental. Então, o Estado já começou a se retirar do ensino fundamental. Quando eu digo ensino fundamental, eu não estou dizendo os anos iniciais. O propósito do governo é sair do primeiro ao nono ano, ficando exclusivamente com o ensino médio, o que já está em andamento no início do ano de 2020. Então, o Estado sai do ensino fundamental, o Estado não amplia a sua participação no ensino médio, não ajuda os municípios em relação à educação infantil, e nós queremos entender essa matemática desse dinheiro que deveria chegar na ponta da educação, que, se aplicado à educação, poderia ter recebido integralmente o seu 13º salário em dezembro de 2019, porque, se até outubro faltavam quase 3 bilhões, eram quase 6 folhas da educação que, até outubro, não tinha sido investido em educação. Sem falar da cota salário educação, que vocês já nos mandaram os esclarecimentos, eu posso ler para os deputados no decorrer dos debates.
Então, eu passo as considerações do secretário e, na sequência, nós faremos aqui por inscrição com este objetivo, né, dos esclarecimentos sobre os 25% e o pagamento do 13º salário da educação. Não é? Lembrando que, enquanto nós estamos em audiência pública, o senhor pode me corrigir, mas quase 25% da educação permanece sem receber um único centavo, porque vocês adotaram uma lógica de... Primeiro 2.000, depois até 2.500, e a lógica que vocês adotaram, excluíram as diretoras de escola, excluíram as professoras aposentadas, excluíram os inspetores, excluíram os superintendentes, excluíram pessoas que têm um pouco mais de carreira no Estado, né, em que pese, estão sempre puxando a gente para o início da carreira. Tem gente que, apesar dos governos anteriores, do subsídio, conseguiu andar na carreira. Então, tem uma parcela da categoria que não só não teve o seu 13º salário, como não tem perspectiva. E eu não sei se o governador, o senhor poderia também, nas suas considerações iniciais, nos dizer, não sei se o governador incluiu não ter perspectiva de receber 13º salário no pedido de sacrifício que ele fez ontem através da imprensa. Né? Eu não sei qual é o sacrifício que ele está pedindo à educação, se é só não receber o piso, se é não receber o piso e é não se importar em receber o pagamento do 13º salário, se é não se importar com a diminuição do Estado no ensino fundamental. Sei que o governador pediu um sacrifício exclusivo à educação, pelo que saiu na imprensa. É uma oportunidade também para corrigir, né? Muitas vezes a imprensa pode não ter captado toda... tudo aquilo que era o desejo de ser dito, então também é a oportunidade de dizer qual é o nível de sacrifício. É o nível de sacrifício de ficar sem os 25% da educação, do governo pegar os 25% da educação, porque ele acha que prioritariamente tem que investir em outras áreas, e depois, porque quando investe em outras áreas, repercute na educação, então não precisa de investir na educação. Enfim, né? Qual é o nível de sacrifício que o governo está pedindo à educação, considerando que a gente está na Comissão de Educação, a gente está tratando do mínimo constitucional, e também é objeto dessa audiência a discussão do não pagamento do 13º salário para parte dos trabalhadores em educação da rede estadual. Então, está com o senhor a palavra. Eu me permitam registrar aqui conosco, estamos da comissão, né, o deputado professor Cleiton, o deputado coronel Sandro, o deputado Bartô, que são da comissão, membros efetivos da Comissão de Educação, além dos demais parlamentares que estão aqui conosco. Presidente da Comissão de Administração Pública, deputado João Magalhães, o líder do bloco aqui do governo, deputado Gustavo Valadares, com quem nós acertamos toda a dinâmica e a agenda dessa audiência pública, a nossa ex-presidenta da Comissão de Mulheres, deputada Marília Campos, aqui conosco, o nosso... Não, aí não é nosso. Aí não é nosso, né? O líder de governo, Luiz Humberto, né? Porque aí não é nosso líder, né, Luiz Humberto? Nosso amigo, O senhor não me lidera, né, no caso. Deputado João Leite, presidente da Comissão de Constituição e Justiça, Dalmo, deputado Dalmo, o nosso vice-presidente, Antônio Carlos Arantes, aqui conosco. Enfim, o senhor pode ver que está uma audiência bem concorrida e com participação popular. Né? Foi feito aqui a pedido. Né? O senhor sabe que, por princípio, eu faço todas as audiências no José de Alencar, mas foi feita a construção para que essa audiência acontecesse nesse plenarinho, mas está com ampla participação da categoria, que está em greve. Eu imagino que vocês não tenham utilizado nenhuma... A escola não tem veículo próprio, né, gente? Então, não poderia ser ônibus da escola, né? Portanto, acho que também vocês não utilizaram gasolina paga com dinheiro público para estar aqui, né? Como também vocês não utilizaram, talvez vocês poderiam ter pedido emprestado um SAMU, né, para chegar aqui até as dependências. Imagino que não. Todos que estão aqui estão em greve, né, não estão no seu horário de trabalho, e não usaram nenhum equipamento público para estar aqui durante essa audiência pública, exatamente porque não é correto você utilizar o equipamento público, a gasolina, paga com dinheiro público, para uma luta de categoria e de classe. Por isso que a categoria deflagra greve, porque ela não sai do seu local de trabalho, vem aqui participar e volta para o seu local de trabalho como se tivesse trabalhado o dia inteiro. Quando a gente faz isso, a educação leva falta no contra-cheque. Então, imagino que todos que estão aqui estão em greve,
né, pelo justo direito da pauta de reivindicações e acompanho. Então, agradeço muito a presença. O senhor não deve estar vendo, mas lá fora também deve estar cheio, exatamente porque faz uma extensão, mas eles estão nos vendo. Eles estão nos vendo para que nós possamos, então, cumprir essa tarefa que, como eu expliquei no início, não é a primeira vez que a gente discute o assunto, não será a última. Temos vários requerimentos em relação ao acompanhamento dos 25%. Então, está com o senhor a palavra para as considerações que o senhor julgar necessárias nesse momento. Bom, bom dia a todos. Bom dia, deputada Beatriz Cerqueira, presidente da Comissão de Educação, bom dia aos deputados aqui presentes. Agradeço a oportunidade de mais uma vez estar aqui para prestar esclarecimentos com relação a essa questão. Eu vou colocar aqui de início que eu, como secretário de Fazenda, não tenho capacidade de discutir políticas de educação. Então, aqui a gente vai discutir a questão com relação à questão financeira. Eu não teria capacidade nem conhecimento suficiente para debater aqui com relação às decisões de políticas de educação. Então, dando continuidade, aqui, e não fazendo menção a governos anteriores nem nada, é importante contextualizar a situação. O Estado de Minas Gerais se apresenta ainda de uma situação bastante fragilizada financeiramente. Houve evolução em 2019, tivemos uma melhoria na arrecadação, tivemos a redução consciente de despesa dentro do Estado, os índices, todos os índices melhoraram. Enfim, a gente vem trabalhando sistematicamente para colocar em ordem. Obviamente, em função da profundidade do problema, não há possibilidade que isso seja corrigido em um ano. Mas, eu acredito, e isso não sou eu que falo, os relatórios se apresentam dessa forma, há uma evolução das contas públicas do Estado. Então, colocar isso de uma forma bastante clara e transparente, até porque o CIAF é acessado por qualquer cidadão, ele tem acesso a esse sistema. Com relação ao cumprimento, ou na colocação da senhora, descumprimento, nós publicamos, houve o cumprimento, a nossa avaliação é que houve, sim, o cumprimento dos 25%. Né? Mais uma vez, a execução orçamentária está lá posta, do que foi feito, não há nenhuma questão, não há nenhuma omissão do Estado com relação a isso, tem lá a execução orçamentária mostrando o cumprimento, né, dos 25%. Com relação ao 13º salário, realmente é uma situação bastante inadequada, constrangedora, sim, né? É uma situação que perdura há 5 anos no Estado, em que, sistematicamente, os salários não têm sido honrados, né? Isso é uma inadequação do Estado, né? Nós, e aí falando especificamente em 2019, conseguimos pagar o salário, 13º salário de 2018, só finalizamos em outubro de 2019. Né? E, com relação ao de 2019, até agora, 81% dos servidores já receberam o 13º salário, e, especificamente, com relação à educação, quase 71% dos servidores da educação receberam o 13º. É claro que não é adequado, é claro que isso não é o correto. O correto é cada um receber dentro do seu prazo, dentro daquela definição de recebimento do 13º. Mas a gente tem feito o máximo possível. E todo o esforço, toda a receita extraordinária tem sido direcionado para o pagamento do 13º. Tanto é que, quando chegou o recurso, o pagamento do 13º seria diluído em mais vezes, e a gente tem conseguido, e tanto é que 80%, mais de 80% dos servidores do Estado já receberam o 13º. Insisto, não é a situação ideal, mas é a situação possível dentro de um quadro financeiro extremamente grave. Mais uma vez, queria agradecer a oportunidade de aqui estar presente, poder trazer alguns esclarecimentos. Caso eu não tenha condições de esclarecer, eu gostaria de, às vezes me foge um número, eu vou pedir a autorização para que, se eu não conseguir responder, eu busque essa informação e responda posteriormente. Okay? Muito obrigado a todos.
Bem, eu quero registrar a presença do Fábio Rodrigo Amaral, que é subsecretário do Tesouro Estadual da Secretaria de Estado da Fazenda, Luiz Cláudio Fernandes, secretário adjunto da Secretaria de Estado da Fazenda, Oswaldo Lage, subsecretário da Subsecretaria de Receita Estadual da Secretaria da Fazenda, Andréia Senco, chefe de gabinete da Secretaria de Estado da Fazenda, Rony Charles, assessor de comunicação da Secretaria de Fazenda, a equipe da Secretaria que está aqui conosco, agradecer a presença da Denise de Paula Romano, coordenadora-geral do Sindiúti, registrar a presença da presidenta da Comissão de Educação, presidenta da Comissão de Direitos Humanos aqui da Assembleia Legislativa, deputada Leninha, que já está conosco. Secretário, eu farei as primeiras questões, porque o objetivo não é que nós fizéssemos uma audiência para o senhor dizer que os dados estão lá. É que nós pudéssemos aprofundar nas discussões relacionadas aos 25%. Então, eu vou fazer os primeiros questionamentos, antes de passar para os meus colegas. Exatamente porque os dados estão lá, nós pudemos ver uma evolução do investimento na manutenção e desenvolvimento do ensino por semestre, por bimestre, e que vai sendo acumulado por bimestre e percentual de investimento. Primeiro bimestre de 2019, o investimento do Estado foi de 13,14%. 13,14%. O investido é daquilo que foi arrecadado. Eu repito, no caso da educação, a gente não está numa ficção. O dinheiro entrou no caixa, foi arrecadado, 25% de determinados impostos, entrou no caixa. Desses 25%, do dinheiro que entrou, 25% obrigatoriamente é vinculado à educação. Então, do que entrou no primeiro bimestre, o Estado investiu 13,14%. Segundo bimestre, investiu 15,83%. No terceiro bimestre, ficou em 17,45%, isso é cumulativo, né? No quarto bimestre, 18,07%. O quinto bimestre, 18,42%. Então, até outubro, nós estávamos em 18%. Minha primeira pergunta para o senhor é como que em outubro nós estávamos em 18,42% e pulamos para dezembro com 25%. O que o Estado fez que em 2 meses investiu 5 bilhões de reais? Porque em 10 meses foram 8 bi. Em 2 meses foram 5 bilhões de investimentos no Estado, conforme os dados que estão divulgados pelo próprio Estado nos canais que são públicos. A minha segunda pergunta é que a divergência dos dados divulgados por vocês na subfunção outras, que foi a subfunção que mais cresceu nesses 5 bilhões, de outubro a dezembro, demonstrando, inclusive, a descrição de despesas que não podem ser entendidas como manutenção e desenvolvimento do ensino. Então, eu queria que o senhor pudesse nos informar melhor por que que o Estado colocou, diferente de todos os anos, independente de quais os governos anteriores, como é que nós tivemos um acréscimo tão significativo na subfunção outras em relação nesses últimos 2 meses. Meu questionamento é exatamente a dificuldade de compreender que, até novembro, não houve empenho de despesas que compõem a manutenção e desenvolvimento do ensino que justificasse um aumento da atualização da previsão para 4,422 bilhões de reais. Nós também não compreendemos como é que não teve empenho de despesa para justificar esse aumento de previsão. Vocês não empenharam despesas que justificasse mais 4,422 bilhões de reais que vocês atualizaram na previsão. Não empenhou, não disse o que ia gastar, e depois apareceu apareceram 4,422 bilhões de reais. Também eu gostaria que o senhor nos explicasse se o governo do Estado utilizou a inclusão do saldo não computado do resultado líquido das transferências do Fundeb de 2018 para esse valor chegar ao valor de 25% em 2019. E esses dados, inclusive, essa manobra contábil, ela vem de um relatório do Tribunal de Contas, que nós tivemos acesso a ele,
quando da nossa visita técnica ao presidente do tribunal. Gostaria de saber também se, no cômputo dos 25%, vocês colocaram o 13º salário integral dos servidores da educação. A outra pergunta é se vocês continuam colocando a gestão hospitalar como manutenção e desenvolvimento de ensino. Se eu estou perguntando, é porque eu já vi que está lá, né? Então, eu quero exatamente saber o que está justificando colocar a gestão hospitalar, que não faz parte da manutenção e desenvolvimento do ensino, como manutenção e desenvolvimento do ensino. Então, essas seriam, talvez, as minhas primeiras perguntas. Eu pergunto se algum membro da comissão gostaria de fazer algum pedido de esclarecimento. Se os senhores não se importarem, se nós começássemos pelos membros da comissão, e aí vamos seguindo na sequência com os demais colegas que estão prestigiando essa audiência pública nossa. Sandro? Quer perguntar alguma coisa? Bartô, quer perguntar alguma coisa? Ninguém quer perguntar nada agora. Não, agora, isso. Só pode responder os questionamentos. Deputado, a execução orçamentária ela tem uma dinâmica, não necessariamente a dinâmica própria, a dinâmica de competência. Aliás, é a dinâmica de competência, mas não necessariamente ela corre na sequência dos bimestres. O que eu quero dizer com isso é que, muitas vezes, a execução orçamentária ela acontece ao fim do ano. Isso acontece, isso não acontece, não aconteceu. Isso é comum dentro de uma dinâmica de conta pública, questão orçamentária. Com relação ao aumento de outros, e aí a senhora coloca várias questões aqui, gestão hospitalar, inclusive, foram incluídos aquilo que é permitido incluir, né? Nós temos todas as colocações, a gente tem por todas as inclusões, tem por objetivo atender o que está ali colocado. A contabilidade, a contadora geral do Estado faz esse crivo, essa contadora já faz isso há muitos anos, ela tem a experiência com relação a isso, então as inclusões ocorreram de forma com que a legislação permite e a AGE nos ampara com relação a isso. O 13º integral é mais uma questão de dinâmica, ele sim, todo 13º, ele é alçado, não é o 13º, não foi só o 13º da área de educação. Todo o 13º dos servidores foram orçados, né? Isso faz parte da dinâmica, né? Agora, a execução financeira, como a senhora bem sabe, é diferente da execução orçamentária, é diferente do empenhamento, é diferente de liquidação. São momentos distintos dentro das contas públicas. Então, é por isso que há essa divergência. Mas, insisto, todas as inserções na Constituição do índice da educação, elas estão amparadas na tecnicidade. O senhor não me respondeu, secretário, se o senhor está mantendo a inclusão do saldo não computado do resultado líquido da transferência do Fundeb para chegar aos 25% em 2019. Desculpa, me perdi na pergunta. A minha pergunta que eu fiz é se, para chegar aos 25% em 2019, conforme vocês declararam, vocês computaram a diferença do que o Estado investe no Fundeb e do que ele recebe? É porque a gente chama de perda Fundeb. Isso. Perda Fundeb é incluída. Por isso faz parte da conta. Porque... Desculpa. Sim, a perda Fundeb, ela é classificada como índice da educação. É assim que funciona. Entendeu? É colocada, e sempre foi colocada. Não é esta gestão está colocando. Ela sempre existiu, né? A perda Fundeb é a remessa de recursos do Fundeb e a devolução do Estado, quanto que o Estado. Então, isto é considerado, está dentro da classificação contábil. É assim que funciona. E não é uma inovação dessa gestão. Também eu havia perguntado, eu não sei se todos os colegas compreenderam, mas o questionamento que não é uma que
O secretário está dizendo que não é uma inovação, mas o Minas Gerais ele contribui mais com o Fundeb do que retorna. E aí há uma manobra contábil de considerar que aquela diferença entre o que ele investe e o que ele retorna ser computado como manutenção e desenvolvimento do ensino, como se o dinheiro chegasse na ponta da rede estadual. É, mas o senhor não me respondeu a questão da gestão de hospital universitário, se está incluído na manutenção e desenvolvimento de ensino. Tá, deixa eu só... eu vou reafirmar que não existe manobra contábil. Não existe... Vou reafirmar aqui que não existe manobra contábil. O que foi feito e o que é feito durante todos os últimos anos, com a anuência de quem é o gestor de contas públicas, Secretaria do Tesouro Nacional... que define que a perda, com relação à perda Fundeb, é incluída. Então, quero reiterar, eu quero reafirmar que não existe manobra contábil por parte do Estado com relação a isso. Ok? Com relação à gestão hospitalar, eu vou ver, eu realmente aqui eu não sei de cabeça, mas eu prometo retornar à senhora ainda hoje. Ainda agora. Para eu não monopolizar, secretário, eu não estou satisfeita com as respostas, mas eu volto para que outros deputados também tenham o mesmo direito de fazer os seus questionamentos. Eu indago se algum deputado da comissão quer... Deputado professor Cleito. Bom dia a todos. Bom dia, senhora presidente, secretário. Bom dia, senhores e senhoras deputados e deputadas. Bom dia a todos os trabalhadores da educação e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. Bom dia especial a Denise, aqui representando toda a categoria. Secretário, algumas perguntas. A primeira já foi feita pela deputada Beatriz, mas acho que ela não foi respondida. E ela tem uma importância enorme, essa resposta, para todos os professores e professoras do Estado. Ontem... saiu na imprensa essa fala do nosso governador. Qual que é a intenção do governo em relação à greve dos servidores da educação? Porque, em entrevista, o governador pediu sacrifício aos professores. De que sacrifício ele está falando? Qual é o sentido desse sacrifício? E aqui eu poderia elencar uma série de sacrifícios que são feitos dioturnamente pela categoria, mas não há necessidade. Uma segunda pergunta. O governo sempre enfatiza que ele se encontra em crise. E aí o senhor poderia nos mostrar qual que é o valor do superávit de arrecadação do Estado no ano de 2019? E uma outra pergunta dentro dessa. Como que um Estado em crise abre mão de 6,2 bilhões de arrecadação, como foi noticiado pela imprensa no dia de ontem, arrecadação de ICMS? Tem a matéria aqui na minha frente dizendo que o governo de Minas Gerais abriu mão de 6,2 bi em impostos em 2019. Uma renúncia de receita, e a maior renúncia de receita que nós temos cobrado nessa casa, o governo do Estado ainda não se posicionou, que é em relação à reposição das perdas da Lei Candir, e uma luta que deveria ser encabeçada pelo Executivo do Estado para que essa lei ela possa ser revogada. São várias perguntas, eu também não quero monopolizar aqui, mas uma outra pergunta aqui, porque ela vai em relação à lei que foi enviada aqui para essa Assembleia, com relação à questão da segurança pública. Ninguém aqui é contrário a esse aumento para a segurança pública, mas eu preciso fazer alguns questionamentos que são importantes. Como seria possível conceder reajustes que estão sendo propostos para determinadas categorias, caso o Estado venha aderir ao regime de recuperação fiscal, que é o que o Estado tem propagandeado como se fosse a última tábua depois do naufrágio. Especialmente porque os aumentos que estão sendo propostos, eles são escalonados e irão incidir durante a sua vigência. O senhor sabe quem fiscaliza o cumprimento do plano de recuperação fiscal? A lei nacional... Ela diz que a fiscalização é feita por uma comissão de monitoramento com um indicado pelo Tribunal de Contas da União, um da Secretaria do Tesouro Nacional e um do Estado de Minas. Ou seja, sempre vai dar 2-1 para a União. Um desequilíbrio total do chamado Pacto Federativo. E não se pode ser concedido nenhum aumento durante a vigência do Plano de Recuperação Fiscal.
Quanto a esse projeto, que impacta diretamente nos servidores do Estado, algumas perguntas aqui. O projeto fala em revisão geral anual, apenas para algumas categorias específicas. Todavia, a Constituição Federal, ela determina que a revisão geral deve abranger todos os servidores do referido poder, inclusive os servidores que aqui estão da educação, que compõem a maioria desse Estado de Minas Gerais. E não podem contemplar apenas uma categoria profissional, e ainda que deverá ter a mesma data base e igualdade de índices. O projeto apresentado é de revisão geral ou de aumento remuneratório? Essa é uma pergunta. A outra, se é revisão geral anual, por que não contempla também os servidores da educação? O Estado pretende enganar os servidores da segurança pública, já que a lei nasceria com vício de inconstitucionalidade? Terceiro, se a lei for um aumento remuneratório, como justificá-la legalmente, uma vez que, segundo informações da Secretaria do Tesouro Nacional, atualmente Minas Gerais gasta quase 80% da sua receita com despesa pessoal? São algumas perguntas iniciais. Obrigado. Posso responder? Não, isso. Então, por favor, secretário. Bom, obrigado, deputado professor Cleiton. Com relação com a intenção do governo, sacrifício dos servidores, eu não estou aqui autorizado a falar qual foi a intenção do governador. Secretário, só falar um pouquinho mais próximo ao microfone. Ah, desculpe. Eu não tenho aqui autorização para falar em nome do governador. Então, eu não vou aqui falar qualquer situação em que defina. Bom, superávit de arrecadação, o senhor fez uma pergunta sobre a questão de superávit de arrecadação. Tá? Na realidade, nós tivemos um crescimento de arrecadação de 8,92% frente a 2018. Isso não quer dizer que houve superávit fiscal. Nós tivemos déficit fiscal, que inicialmente era de 15,34 bilhões de reais, caiu para 8,2 bilhões, mas é um déficit fiscal. Então, não houve superávit fiscal, esse é um ponto. Com relação aos benefícios fiscais, foi a terceira pergunta que o senhor apresentou, o Estado de Minas Gerais, aquela reportagem, primeiro, ela não explicou como funciona, né? A reportagem ela não explicou como funciona a questão dos benefícios fiscais. Primeiro, o incremento de 25% ele tem a ver com regularizo e aprovado nessa casa em 2017 e 2018, e que se refletiu em 2019. O valor real, e isso não apresenta lá na reportagem, o valor real foi um crescimento de 5% com relação ao ano de 2018, 5%, né? E são benefícios que, ao contrário do que muitas pessoas pregam, trouxeram investimentos para o Estado gerar emprego. Então, foram 5% em que trouxeram. E são regulamentações que estão dentro dentro do CONFAZ, que é o Conselho Nacional de Secretários de Fazenda, autorizados por isso. E, por último, eu queria dizer ao senhor que o Estado de Minas Gerais tem sido, há muitos anos, bastante comedido nos benefícios fiscais. Tanto é que é o terceiro Estado com menor índice de benefício fiscal do país. É o terceiro. Terceiro. Nós temos Amazonas, que é 70% da sua RCL, nós temos Goiás, que é 50% da sua RCL, Rio de Janeiro, 25%, São Paulo, 22%, e o Estado de Minas Gerais, 10% da sua receita corrente líquida. E só perde para dois estados que têm menos benefícios fiscais relativos à sua RCL. Então, eu, mais uma vez, eu coloco que o Estado de Minas é extremamente criterioso nos seus benefícios fiscais. E aí é o seguinte, é uma discussão que a gente tem que ter na Assembleia. Se a Assembleia entender que quer tirar os benefícios fiscais, é uma discussão que a Assembleia vai ter que debater. Nós cumprimos aquilo que a legislação ali permite, os investimentos chegando. A nossa avaliação de Secretaria de Fazenda é que é bastante criterioso o processo com relação à questão dos benefícios fiscais. Com relação à Lei Candir, que o senhor colocou também, o senhor falou assim, o Executivo tem que comandar. O Executivo vem com o apoio da Assembleia Legislativa, o presidente da Assembleia, extremamente ligado a este tema, comparecendo em reuniões do STF. Tivemos várias audiências de conciliação no ano passado. Este ano já tivemos de novo no STF com um comparecimento meu,
comparecimento do advogado-geral do Estado, algumas vezes com comparecimento do governador do Estado, com comparecimento do presidente da Assembleia Legislativa, enfim. O processo está se encaminhando, inclusive, para um acordo com a União. Ainda não está fechado, está com um acordo com a União. Ah, é aqueles valores aqui colocados? Não, provavelmente não. Mas é uma luta que tem sido feita há décadas e que não resolveu, não trouxe. E aí, independente, como o senhor colocou, independente de que governo esteja, tem décadas que tem sido disputado, discutido, e não tem tido resultado. E a gente está tentando, e provavelmente conseguiremos ainda, este ano 2020, um acordo que pode não ser o melhor acordo, mas que pelo menos começa a entrar recursos dentro do Estado. Bom, o senhor perguntou também com relação aos reajustes dentro do regime de recuperação fiscal. O senhor está certo. A revisão geral está prevista, não está previsto o aumento pontual. Mas na lei complementar 159 é permitido a revisão geral dos servidores. E é para todas as carreiras. É para todas as carreiras. Com relação ao aumento da segurança, não tem a ver com a revisão geral. E foi um aumento proposto de uma decisão de governo. Então foi proposto aqui. É diferente da revisão, não. São duas situações. Mas dentro do regime de reparação fiscal, caso Minas Gerais chegue um dia a entrar dentro do plano com o plano de reparação fiscal, ele sim só poderá ser feito para todas as carreiras. Revisão geral, o senhor está certo, revisão geral só pode ser feito para todas as carreiras, independente de qual carreira, inclusive outros poderes, não só do Poder Executivo. Então, respondendo essa questão. O questionamento é o seguinte: como um pagamento que vai ser escalonado para os próximos anos, inclusive, essa proposta, a pergunta é que se o governo do Estado aderir ao regime de recuperação, isso não fica comprometido, já que se impede esse aumento? Não, não. Se a lei for aprovada antes do plano de recuperação fiscal, ela está ali, ela terá que ser assimilada dentro do plano de recuperação. Os impactos econômicos e financeiros deverão constar dentro do plano, né, de recuperação fiscal. Agora, se ocorresse depois da entrada no plano de recuperação fiscal, teria que ser para todas as categorias. É isso que eu queria colocar para o senhor. E acho que foi, não sei se eu respondi a todas as questões que o senhor. Acho que é a última. Okay. Antes de passar ao próximo Presidente. Deputado, só gostaria de registrar o posicionamento do deputado Betão, vice-presidente da nossa comissão. Deputado Betão saúda todos e todas e todos participantes dessa audiência pública da Comissão de Educação e justifica sua ausência por agenda previamente definida no interior. Manifesta sua preocupação diante do quadro que encontram-se as escolas estaduais e o despreparo da Secretaria de Estado de Educação em resolver os problemas concernentes à educação. As matrículas dos alunos, designação dos professores, reformas estruturais das escolas, entre outros. Nos deseja um bom dia e um bom trabalho. Com a palavra o deputado Coronel Sandro. Presidente, obrigado. Se for permitido, eu vou fazer uso também pontual da palavra na medida em que respostas forem dadas e questionamentos forem apresentados. E em relação, estou me pronunciando agora, em relação ao questionamento do professor deputado professor Cleiton, num dos pontos dos seus questionamentos, ele fala que a segurança pública está recebendo uma recomposição salarial e outras categorias não estão recebendo, e cita os professores. Professor Cleiton, desde que eu me... Sim, mas... Se era recomposição, se era... Não. O senhor disse que entende que tem... Só falar o microfone, gente, porque está sendo gravado, é importante... Porque o senhor disse que entende que tem que ser feito para todo mundo. E a plateia pediu isonomia. Então, é sobre isso que eu quero falar. Desde que eu me entendo por gente, que eu me identifico como um ser que pensa, raras vezes eu ouvi um governo em Minas Gerais conceder recomposição ou reajustes lineares a todo o funcionalismo. Em regra, sempre são concedidas recomposições, reajustes ou aumentos reais por categorias. Exemplo. Matéria
de 16 de maio de 2015. O governador de Minas Gerais, Fernando Pimentel, anunciou nesta sexta-feira, 15, o pagamento de reajuste salarial de 31,78% a professores da rede estadual. Tem mais coisas aqui. Isso foi em 2015. Não consta aqui nessa matéria que nenhuma outra categoria tenha recebido recomposição ou reajuste. Os professores merecem. O governador Pimentel atendeu uma reivindicação da classe, inclusive, naquele momento, se pronunciou a presidente da Central Única dos Trabalhadores de Minas Gerais, Beatriz Cerqueira, afirmou que a decisão do governador é uma conquista dos professores. Entre aspas, precisamos pensar agora em políticas que valorizem ainda mais a nossa categoria. Palmas para ela. Mas eu não vi ela aqui mencionando outras categorias para que o critério da isonomia cobrado agora fosse atendido naquele momento. Então, professor Cleiton, quando se questiona esse reajuste, não é aumento real, essa recomposição salarial das forças de segurança pública, está se seguindo uma praxe que há muito tempo se faz no Estado e que, em outros momentos, outras categorias, e nesse exemplo que eu disse aqui, que eu citei, a educação foi contemplada com muita justiça e ninguém atrapalhou. Era esse, é o meu, a minha, essa é a minha observação em relação a esse questionamento agora. Obrigado, presidente. Ok. Não foi feita nenhuma resposta. Não foi feito nenhum questionamento ao senhor. Podemos seguir com os questionamentos? Comigo? É. Claro. Eu queria só eu pedir, justificar para quem está nos acompanhando, porque esse debate sobre o que a educação teve em 2015, o que ela deixou de ter, o subsídio, eu farei o debate na Comissão de Fiscalização Financeira hoje à tarde. Eu acho muito importante aproveitar a presença do secretário aqui. Nós batalhamos muito para que essa audiência acontecesse e nós tivéssemos plenas condições de entrar no mérito do conteúdo das questões relacionadas ao mínimo constitucional, que nos é muito caro. Então, assim, as minhas falas de 2015, se eu mantenho coerência com 2020, eu vou debatê-las no momento correto, que é no debate da Comissão de Fiscalização Financeira, que eu estarei hoje à tarde para fazer a discussão. Valorizo muito essa audiência e a presença do secretário de Fazenda aqui conosco. Não tem nenhuma inscrição pedida por deputado? Eu gostaria de me inscrever, mas depois pode fazer. Depois. Tá, então, secretário, estou te colocando já como deputado. Então, eu queria 4 questionamentos bem concretos para o senhor. Primeiro, eu gostaria que, se o senhor pudesse me informar, se aquele decreto de calamidade financeira que foi publicado pelo Estado e ratificado pelo Legislativo, se eu não me engano, em dezembro de 2019, quando foi que o governo do Estado fez o cancelamento, a revogação desse decreto de calamidade financeira. Segundo, eu gostaria... Eu tenho o número do decreto aqui, se precisar. De 16. Ah, 16. 16, eu falei 19. O senhor tinha falado 19. Não, 16, desculpa. O decreto é de 16, ratificado pela Assembleia Legislativa. Aí a pergunta é quando que o Estado revogou essa decretação de calamidade pública financeira do Estado. A segunda pergunta é a seguinte. O senhor tem a sua avaliação e eu tenho a minha. É uma manobra contábil, e eu quero explicar para o senhor e perguntar, não é só explicar. A decisão de acrescentar a diferença do Fundeb é de janeiro de 2019. Eu estou com o relatório do Tribunal de Contas do Estado aqui. Foi em janeiro de 2019 que o governo decidiu fazer essa mudança de metodologia acrescentando as perdas do Fundeb. Por isso que eu fiz a pergunta, porque eu estava com o relatório do Tribunal de Contas aqui, estou com ele em mãos. A diferença entre o que o Estado investiu e do que ele recebeu foi de 3 bilhões. Mas vocês só informaram como perda do Fundeb 1 bilhão. Eu estou arredondando, viu? Porque não é 1 bilhão certinho, são 3 bilhões certinhos. Vocês só informaram
1 bilhão lá como perda do Fundeb para compor os 25%. A nossa dúvida é que onde estão os 2 bilhões? O valor é muito semelhante ao que vocês, no final do ano, colocaram em outras funções, e não como perda do Fundeb. Então, essa é a pergunta. Onde estão esses 2 bilhões, já que vocês fizeram a metodologia, da qual eu discordo, mas foi feita, de colocar perda do Fundeb, que vocês argumentam que vocês perderam, porque vocês estão investindo na educação infantil. É estranho, né? Porque o Estado está saindo do ensino fundamental porque diz que não é a responsabilidade dele, mas computa nos seus 25% a educação infantil. Mas onde estão esses 2 bilhões, que é a diferença entre a perda do Fundeb e o que vocês efetivamente declararam como perda do Fundeb lá nos 25%? É uma pergunta. A terceira pergunta é: vocês arrecadaram, o Estado arrecadou em 2019, cerca de 601 milhões de reais da cota salário educação. Nós recebemos na Comissão de Educação, essa semana foi lido, inclusive, um memorando assinado pela subsecretária de Administração, Renata Ferreira Leles Dias, informando à Comissão de Educação que a secretaria executou o montante de R$ 467.921.937, provenientes do salário educação em 2019. E cadê o restante? Então, mais de 130 milhões de reais, então, que não foram investidos da cota salário educação em 2019. É a minha terceira pergunta. A quarta pergunta, eu faço muitas perguntas, acaba não sendo didático, né? Aí se eu juntar tudo e não me responde tudo. Mas vamos tentar lá. Eu estou com uma correspondência da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, que foi encaminhada à Comissão de Educação em resposta a um requerimento aprovado pela comissão que solicitava informações à CEPLAC. E aí, o secretário de Planejamento e Gestão, Otto Alexandre Levi Reis, nos encaminhou à Comissão de Educação, essa informação é pública, não é só minha, portanto, uma nota técnica da Diretoria Central de Cargos, Carreiras e Remuneração da Secretaria. Eu vou ler ao final, mas está a síntese toda aqui, caso o senhor queira. A nota técnica, que é assinada pela Luciana Meirelles Ribeiro, diretora central de Cargos, Carreiras e Remuneração, e a Maria Aparecida Muniz Jorge, superintendente central de Política de Recursos Humanos, a nota diz o seguinte, eu vou destacar duas coisas. O cenário que implica a incidência das vedações à Lei de Responsabilidade Fiscal desde outubro de 2015, ainda não foi revertido. Eu acho, deputado, professor Cleiton, que dialoga com o seu questionamento. Eu vou ler de novo aqui. A CEPLAG afirmou à Comissão de Educação, em documento que chegou em janeiro deste ano, o cenário que implica, abre aspas, o cenário que implica a incidência das vedações da Lei de Responsabilidade Fiscal desde outubro de 2015, que é o período do decreto de calamidade pública financeira, ainda não foi revertido. Relatório da gestão fiscal referente ao segundo quadrimestre de 2019, publicado no órgão oficial do Estado, em 28 de setembro de 2019, páginas 10 e 11, mostra um comprometimento de 62,12% da receita corrente líquida com as despesas de pessoal do Poder Executivo. A grave crise fiscal pela qual passa o Estado de Minas Gerais e o contexto das vedações impostas pela Lei de Responsabilidade Fiscal impedem, no atual momento, o envio de projetos de lei que autorizem a concessão de reajustes salariais. Vou ler de novo. Isso é uma nota da CEPLAG, encaminhada à Comissão de Educação em janeiro de 2020. Um mês, deputada Celise. E a CEPLAG informa à Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia que a grave crise fiscal pela qual passa o Estado de Minas Gerais e o contexto de vedações impostas pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que remete a 2015, impedem, no atual momento, o envio de projetos de lei que autorizem a concessão de reajustes salariais. O que mudou de janeiro para fevereiro deste ano, secretário, para que essa nota técnica
não fosse cumprida pelo próprio governo do Estado. Bom, o senhor quer a nota? Não, tá não, não. Mas está aqui indicado que o senhor queira. Tá bom, posso. Obrigado. Tá bem? Com relação ao decreto de calamidade, até onde eu sei, não houve revogação desse decreto de calamidade. Não houve revogação com relação a isso. Com relação à decisão de incluir perdas do Fundeb, é importante lembrar que nós tivemos um desajuste nos envios de recursos Fundeb aos municípios em 17 e 18, e nós fizemos a regularização a partir de 2019. Então, nós temos ali uma diferença que é aproximadamente 2 bilhões de reais em que a gente fez o ajuste para atender a LOA, mas houve, sim, perdas no valor de 3 bilhões, mas em função da questão dos não repasses dos anos anteriores. Okay? Então, é isso. Eu não estou discordando da perda do Fundeb. O meu questionamento é que vocês só informaram a perda do Fundeb como perda do Fundeb 1 bilhão. Os outros 2 bilhões nós não identificamos que vocês informaram como perda do Fundeb. A minha pergunta é onde está? Ah, eu vou buscar essa. Da perda. Tá? Com relação ao salário de educação, também eu vou pedir para ver essa questão. Tá? E com relação à nota da CEPLAG, a CEPLAG é a gestora de recursos humanos do Estado, não é a Fazenda. Eu não teria condições de responder pela CEPLAG. Então, eu peço que a senhora encaminhe. É uma alternativa. A senhora encaminha ao Otto, que ele, sim, é o gestor de recursos humanos do Estado. A Fazenda, ela busca, e tentar, da melhor forma possível, prover recursos para o Estado. Agora, a política de recursos humanos, ela é do secretário de Planejamento. Então, eu me comprometo aqui, eu buscar a segunda e a terceira para apresentar para a senhora a resposta, ainda aqui dentro dessa... Com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Bem, bom dia. Gostaria de começar cumprimentando a presidente da Comissão de Educação, deputada Beatriz Cerqueira, que tem total legitimidade e tem feito esse belo trabalho, essa luta em prol da educação do Estado, sempre a fez enquanto coordenadora do movimento sindical e agora como deputada. Cumprimentar o secretário, agradecê-lo pela presença, cumprimentar as deputadas Leninha, Celise, Marília e os deputados aqui presentes, cumprimentar a coordenadora do Sindiúte, a Denise, a todos que estão nos acompanhando ali, as nossas professoras e professores. Não serão questionamentos, será, na verdade, um posicionamento. A deputada Beatriz Cerqueira, quem eu respeito muito, logo no início da fala dela, ela colocou que esse debate deveria se pautar apenas no ano de 2019, e de 19 para cá, né? Obviamente, e eu no lugar dela também ficaria incomodado por ter que tratar os últimos 4 anos, de 15 a 18, frente ao desgoverno que vivemos em Minas. Eu também me sentiria me sentiria muito incomodado se tivéssemos que fazer comparações. Mas é importante deixar claro que não há como se lutar, lutar mesmo, por melhorias na educação, sem que a gente use o retrovisor. É necessário aprender com os erros do passado, é necessário batermos palmas para os acertos do passado. Então, neste sentido, eu peço aqui à deputada Beatriz licença para dizer que, nessa minha fala, eu farei algumas comparações, porque não há como não fazê-las. Começaremos pelos dois assuntos que estão como pauta desta reunião, motivo da vinda do secretário da Fazenda a esta casa, a questão do 13º salário. Desde 2016, o 13º salário passou a ser pago com atraso. 2016, não sei se as senhoras e os senhores lembram, em especial os deputados, nós estávamos sendo desgovernados pelo ex-governador Fernando Pimentel. Ele atrasou, então, o 13º de 16, o pagou parcelado em 17. Ele atrasou de 17 e o pagou parcelado em 18. E o de 18, ele não pagou. Ele deixou para que um outro governador o fizesse.
Vamos lá. O governador que assumiu, o governador Romeu Zema, conjuntamente com a sua equipe, assumiu um governo com um déficit absurdo, que não é segredo para ninguém. Todos sabem da real situação financeira do Estado. E ele, com todas as dificuldades, ele pagou o 13º de 18 ainda no exercício... Perdão, é o 13º de 18 ainda no exercício de 19. Mesmo não tendo ele, não tendo sido ele o responsável pelo atraso, mas o fez. E assumiu um compromisso com todos os servidores, inclusive da educação, de pagar o de 19 num prazo menor do que o do final deste ano, do que dezembro de 20. Em janeiro de 19, ele já pagou mais de 80% dos servidores. Mais de 80% dos servidores já receberam integralmente o 13º referente a 19, o que já foi, obviamente, um grande avanço. É o ideal? Não, não é o ideal. O ideal é o que eu espero, secretário, que aconteça este ano. A minha torcida, o meu empenho, inclusive como deputado aqui na Assembleia, é que possamos pagar o 13º de 20 dentro do exercício de 20. Meu sonho, inclusive, quem sabe, é com a antecipação de uma parcela para meados do ano, meados deste ano, enfim. Isso é um sonho que eu tenho, um sonho que eu espero que se torne realidade, fruto do trabalho e da responsabilidade daqueles que estão à frente do governo. Mas apenas para fazer, assim, então, esta lembrança, não há como tratarmos a questão do 13º sem relembrarmos a sua história de atrasos. E, frente a esta comparação da sua história de atrasos, é importante colocar que o governo evoluiu muito, porque atrasou, sim, devia ter sido pago até dezembro, pagou em janeiro 80%. E eu acredito, frente ao que eu tenho escutado de declarações do secretário da Fazenda, do secretário de Planejamento, do próprio governador, é que ainda pagará, no primeiro semestre, para não dizer março, abril, os outros 20% que ainda não receberam, incluindo aí aquilo que a deputada Beatriz colocou, com toda a legitimidade, as diretoras de escola, superintendentes de ensino, os servidores de educação que cresceram na carreira ao longo dos anos de magistério, enfim. Então, houve um avanço. E nós continuaremos avançando. Segunda questão, e aí vamos entrar no segundo ponto desta audiência pública. Os 25% mínimo constitucional de investimento dos estados para com a educação. Deputada Beatriz, mais uma vez, com toda a legitimidade e conhecimento de causa, até amparada pela história que tem dentro do movimento sindical da categoria. Ela traz alguns questionamentos com relação aos 25%, ao mínimo exigido para se investir em educação no Estado. Questionando o Estado com algumas, não sei se é rubrica, seria, algumas questões foram incluídas no orçamento da educação para se atingir os 25%. O que eu posso garantir à deputada Beatriz, conhecendo aqueles que estão à frente do Estado hoje, conhecendo a responsabilidade de todos os secretários e do governador, é que não há criação de nada que já não tenha sido feito. E, coincidentemente, o que me traz certa tranquilidade para defender esta prestação de contas do exercício de 18 desta gestão, de 19, perdão, 19, desta gestão frente às suas contas da educação, foi que o Tribunal de Contas do Estado aprovou no dia de ontem as contas do governador Fernando Pimentel, que fez, não sei de que forma, conseguiu comprovar os gastos com educação nos anos de 16. Ele gastou, no de 15, ele gastou 25,33%, no 16 ele gastou 25,35%, no de 17 ele gastou 26,05%. Então, aqui, ó, vamos lá de novo que eu fiz bagunça. Em 2015, 25,33%, 16, 25,35% e em 17, 26,5%. Mas, pasmem, ele conseguiu a aprovação das suas contas, mesmo no ano de 2018, ele não tendo atingido este limite. Ele ficou praticamente 2 pontos percentuais abaixo do mínimo constitucional. Ele gastou 22,88% apenas com a educação.
Isso no último ano do exercício do desgoverno Pimentel. Então, mesmo com tudo isto aqui, e aí até com uma questão interessante, ele colocando na conta a partir de 2017, questões interessantes, eu depois quero até me aprofundar, mas ele inclui nas contas da educação a Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas, com um valor de 16 milhões e alguma coisa. Isso está incluído no limite constitucional da educação. Eu quero depois até me aprofundar, e o farei, sobre este assunto. Como é que ele conseguiu usar esta questão? Diz o deputado João Leite que foi aprovado com ressalvas. Mas aprovado, né, deputado? Então, eu diria que até mesmo com esta questão do mínimo constitucional, nós atingimos o primeiro ano, terminamos o primeiro ano do governo, com também avanços com relação à gestão passada. E eu tenho certeza, deputada Beatriz, que assim seguiremos pelos próximos anos. Para terminar, apesar de não ser a pauta desta reunião, nós faremos este embate logo mais às 14 horas, eu quero tratar da questão dos servidores de educação, da remuneração e desta pauta da segurança que está na casa. Tenham a certeza, e eu digo isso com toda a franqueza, somos todos solidários com a educação. Todos, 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 independente de partido, de bloco, sempre estivemos solidários com a pequena remuneração da educação no Estado. Este sempre foi um dos grandes, se não o maior desafio de qualquer governador que por aqui passasse. E dos deputados que também buscam, conjuntamente, usando da criatividade, formas de ajudar a melhorarmos a valorização dos servidores da educação. Agora, daria às senhoras e aos senhores, em especial a Denise, uma sugestão. Não usem do argumento da isonomia, porque ele hoje ele lhe serve, mas ele amanhã pode não servir. Dou como exemplo, para começar essa discussão, Denise, a questão do piso nacional da educação. É a única carreira, e eu acho isso, inclusive, de forma justa, que tem uma recomposição definida pelo governo federal anual de valorização do magistério, da sua valorização anual. Nenhuma outra categoria tem isso no país. Nenhuma outra. O que, então, levaria por terra este argumento da isonomia. Então, eu não usaria isto como argumento. Usando também, quebrando também essa questão da isonomia, nos últimos anos, de 15 a 19, e aí é bom que se reconheça, houve avanço na educação como não houve nenhuma outra categoria do Estado. Ainda é pouco? Ainda é muito pouco. Eu tenho vários amigos e amigas que são servidores de educação, que merecem ganhar mais do que o dobro do que ganham, pelo trabalho que desempenham nas nossas escolas, pelo papel importante que têm no desenvolvimento do nosso Estado. Mas, mais uma vez, tratarmos, Denise, como bandeira principal para atingirmos aquilo que é o seu objetivo, que é o nosso também, de valorização do seu servidor, a questão da isonomia, eu acho que não é um argumento muito forte, por estas razões que eu coloquei. Fica aqui essa sugestão. Mas, no mais, secretário, muito obrigado pela presença. Eu estou convicto de que o Estado está em ótimas mãos. Vamos continuar a evolução. Há muito por fazer. Não concordo com todas as posições do governo, não tenho nenhum receio em dizer que, entre armas e livros, eu prefiro os livros, mas era necessário que se começasse a valorização dos servidores e que se começasse por aqueles que não tiveram valorização nos últimos anos. Por isso, começamos pelos servidores da segurança. Disse a deputada Beatriz e volto a afirmar, estarei ao lado dela e de vocês, pleiteando junto ao governo de maneira responsável a contínua valorização da educação do nosso Estado. Muito obrigado, deputada Beatriz. Eu sei que eu me excedi do tempo, agradecendo a paciência de todos que aceitaram que eu tivesse passado um pouquinho desse tempo aí. Muito obrigado a todos e bom dia. Obrigada, deputado Gustavo Valadares. O senhor quer falar? É só para três. Perfeitamente. Com a palavra, o secretário. E após, presidente, eu teria um questionamento pegando a referência da fala do deputado Gustavo Valadares.
A senhora colocou para mim a questão do salário e educação. Na realidade, eu vou pedir para a senhora, porque o salário e educação ele não transita no caixa do Tesouro, ele é diretamente à Secretaria de Educação. Aí eu pediria para a senhora fazer esse questionamento à Secretaria de Educação, porque eu não teria condições de responder. A senhora fez também a questão uma anterior, que eu também fiquei de responder, a questão de despesas de hospitalares, né, com relação ao índice. Nesse caso, do Hospital Doni Montes, em que o TCE entendeu que deveria ser incluído na despesa, né, no índice da educação. Então, na realidade, a gente atendeu o entendimento com relação ao TCE, ao entendimento do TCE. Essa questão, por último, eu vou pedir para a senhora mais tempo, porque eu preciso me aprofundar nessa questão que a senhora fez da diferença de 3 para 1 bilhão. Eu vou pedir para a senhora, mas me comprometendo que até amanhã a senhora vai receber uma resposta por parte da Fazenda explicando esse ponto. A palavra ao deputado Coronel Sandro. Obrigado, presidente. Eu quero aqui fazer um elogio à fala do deputado Gustavo Valadares, não considerando que ele fez defesa do governo. Na verdade, ele expôs fatos, e contra fatos não há argumentos. O que os sindicalistas... Eu nem falo professores, porque eu sei que a grande maioria dos professores hoje de Minas Gerais queriam estar em sala de aula, dando aula para as nossas crianças, não em greve. Quem está aqui hoje é sindicalista, é pelego. Então, eu não falo para esses. O deputado Gustavo Valadares, o senhor fez uma observação, fato, de que o primeiro ano do governo Zema apresentou melhorias consideráveis em relação ao governo anterior. Eu concordo, porque é fato, mas isso não é motivo para comemorar, porque ser melhor do que um governo do PT, qualquer um é. E vai aqui numa questão do 13º que o senhor falou, que realmente começou a ser pago parcelado a partir de 2016 e houve uma melhora considerável. Fazendo uma lembrança, há um ano nós estamos negociando com o governo a recomposição salarial das forças de segurança pública. Chegou em um dado momento que encontramos uma alternativa para pagar o 13º de todo o funcionalismo até 23 de dezembro. Essa alternativa implicava na aprovação de um projeto enviado a essa casa que se referia aos recebíveis da Codemig em relação ao Nióbio. Muito bem, estava tudo acertado, acordo feito para votar em tempo hábil, estabelecido pelo governo, que seria suficiente para fazer a operação no mercado financeiro, trazer a receita para os cofres públicos e fazer o pagamento do 13º para todo o funcionalismo público. O que aconteceu aqui, deputado Gustavo Valadares? Fato. O PT arrumou uma confusão nessa casa, convoca audiência, apresenta emenda, traz TCE, questiona no Tribunal de Contas. O que aconteceu? Atrasou o cronograma da operação, que não pôde ser realizada em tempo hábil, e ainda... Isso aqui é uma percepção, uma suposição, que eu vou perguntar ao secretário, que ele tem mais conhecimento de mercado do que eu. Salvo engano, quando a operação acontecer, será com grande prejuízo aos cofres públicos, porque essa ação deletéria do PT depreciou a operação e o mercado baixa o preço. Então, vocês sindicalistas que estão aqui ainda não receberam o 13º por completo, por uma ação feita nessa casa daqueles que dizem defender vocês. E isso é fato, não é opinião. Então, eu pergunto para o secretário, sobre essa operação, secretário, é claro que o senhor tem condições técnicas de avaliar melhor do que eu. Quando acontece algo que desacredita ou dificulta um tipo de operação desse, o que acontece com o mercado, o que pode provocar em relação ao que poderia ser arrecadado? Por favor. A palavra ao secretário.
toda operação financeira, ela, o que a gente chama de precificação, ela se dá com a análise de riscos dela. Toda operação, toda operação. Então, você, o investidor, quem vai fazer esse investimento, ele faz uma análise de risco. Quanto maior o risco, mais depreciação há no recebimento do recurso. E, claro, uma ação de um Ministério Público do Tribunal de Contas, ela traz, sim, a uma possibilidade, obviamente a gente não tem objetivamente, porque a operação ainda não aconteceu, mas, sim, traz um risco maior, por consequência, traz uma depreciação no valor do recebimento. Obrigado, estou satisfeito. Com a palavra, deputada Marília Campos. Antes, deputada Marília, de registrar o posicionamento da deputada Ana Paula Siqueira, que nos diz: cara deputada e deputados, demais presentes nessa comissão, a qual integro, e todas as mineiras e mineiros que acompanham pela TV Assembleia, reitero meu compromisso com a educação. E, como disse na última reunião da Comissão de Constituição e Justiça, na terça-feira, servidores da educação, assim como os da saúde e todo o funcionalismo, merecem atenção e tratamento iguais por parte do governo do Estado. Felizmente, não pude estar presente nesta reunião, mas acompanho o debate e a fiscalização dos investimentos na área, aos recentes problemas envolvendo a pasta, como nos casos das matrículas e estrutura das escolas. Renovo meu apoio à educação. Ana Paula Siqueira, deputada estadual da Rede e do Bloco Democracia e Luta. Deputada Marília Campos. Boa tarde a todos que estão aqui nessa audiência, deputados, deputadas, secretário da Fazenda, também trabalhadores e trabalhadoras da educação em greve, uma greve justa, legítima, que tem o meu apoio. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar a deputada Beatriz Cerqueira, não apenas pela convocação da audiência, mas pelo seu preparo técnico, seu preparo sem hostilização, civilizado ao apresentar os questionamentos, e que, na minha opinião, a grande maioria deles não foram respondidos. Mas eu queria fazer uma intervenção questionando a última fala, a última frase do deputado estadual Valadares, Gustavo Valadares, onde ele aborda a necessidade de, me parece, um investimento contínuo na educação. E o que a gente questiona aqui, na minha opinião, é justamente a descontinuidade dos avanços da educação. A questão da valorização da educação não pode ser apenas de um governo. Até porque todos, em seus palanques, colocam a questão da educação, a valorização dos servidores da educação, como uma prioridade. Então, nós não podemos apenas falar de intenções, nós não podemos apenas falar de compromissos palanques, nós temos que cobrar que a realização daquilo que foi dito seja, de fato, cumprido. E, quando eu cito dos retrocessos, não apenas porque não pagou o 13º de alguns segmentos dos servidores da educação. É porque, na minha opinião, a educação no Estado está sendo punida. Pune a população quando vai matricular os seus filhos e filhas, e mães e pais estão nas filas de madrugada para garantir uma vaga na escola. Isso é uma punição da educação, uma punição para a população. Pune a educação quando foi dito aqui que 80% ou 70% já foi pago de 13º, me parece que a grande parte daquilo que não foi pago está na educação. Então, mais uma vez, a educação está sendo punida. E, fora isso, toda a política de uma municipalização forçada, sem negociação, me parece, com os prefeitos e prefeitas, onde coloca a responsabilidade do ensino fundamental, que deve ser uma responsabilidade do Estado e do município, apenas para o município. E o ensino médio, completamente sem apoio por parte da política educacional do Estado. E eu acredito que, em nome disso,
que a greve acontece, não apenas para defender os direitos dos trabalhadores e da educação, trabalhadores e trabalhadoras. Já seria justa se isso tivesse acontecido só por essa razão. Mas aqui estamos defendendo a educação como prioridade. Então, eu queria colocar esse posicionamento político, né, na expectativa de que a gente reverta esse posicionamento. Obviamente, os esclarecimentos terão que ser dados em outras comissões, em outras oportunidades, porque são questionamentos que, inclusive, questionam a legalidade do cumprimento da legislação. Né? Mas aqui eu apenas deixo o meu protesto em relação à política educacional, que não está sendo tratada, muito antes pelo contrário, punida por esse governo que aí está. Obrigada. Obrigada, deputada Marília Campos. Com a palavra, deputado Antônio Carlos Arantes. Pedia, Vossa Excelência, que pudesse me escrever. Perfeitamente, deputado. Bom dia. Bom dia. Deputada Excelentíssima, senhora deputada Beatriz Cerqueira, demais colegas desta casa, cumprimentar também o senhor, os servidores. Eu queria aqui manifestar uma pena que o professor Cleito ele se ausentou, mas quando ele fala de forma muito veemente da questão do Estado estar abrindo mão de 6 bi e tanto de ICMS, precisa entender melhor essa questão. O deputado Dalmo, inclusive, é especialista. A Fiat, por exemplo, ela está implantando agora um projeto aí de motores em Minas Gerais, com investimento de 8 bilhões. Seria investido na China, não seria no Brasil. Então, entrou na briga. E o Estado, o governo Romeu Zema, entrou firme nisso. O secretário da Fazenda pilotou e pilotou bem. Senão, esses motores iam para a China. Então, é muito melhor você ter um incentivo e gerar o emprego de toda aquela cadeia do que você vendo os motores chegarem da China. Então, não é abrir mão de ICMS. Na época do governador Anastasia, teve um caso, teve vários casos que eu participei e conseguimos ser vitoriosos na maioria deles. Se hoje o Brasil tem a melhor torrefação do mundo na cidade de Piuí, deputado Raulzinho, é porque esta empresa, ela estava em São Paulo, buscou um grande projeto de, inclusive com investidores internacionais, para fazer uma expansão. São Paulo, o ICMS era 8%, deu incentivo para 4%. E o Rio deu para 3%. Como eu conheço um dos líderes do grupo, falei, não, você não vai fechar negócio sem antes conversar com o governador Anastasia. E aí ele explanou todo o projeto, o Estado falou, não, se o Rio dá 3%, nós também vamos dar 3%. Estava em Piuí, 600 empregos, João Magalhães, 600 empregos, e ele é muito automatizado, tem até robô. E gera muito emprego e renda. Essa empresa iria para o Rio de Janeiro, ou São Paulo. Acho que ficaria em São Paulo, porque o Rio estava preocupado com a violência. Então, o problema é que existe uma guerra fiscal no país. Enquanto não acabar a guerra fiscal, ou você entra ou você está fora. Né? Ou você disputa ou você está fora. Né? Então, o Goiás foi muito agressivo nessa questão dos incentivos fiscais. São Paulo, Rio... Então, Minas teve que entrar na guerra, não tinha outro caminho, mas assegurou as empresas. Só em São Sebastião do Paraíso foram as 5 que nós conseguimos trabalhar e com grandes resultados. Agora, existe aí uma discussão a nível nacional da reforma tributária, onde acabaria com esses incentivos fiscais. Quando se fala de Lei Candir, que foi feito na época de Fernando Henrique Cardoso, e aí... começou essas discussões sobre essa recomposição para os estados. O PT assumiu o governo, ficou aí 14 anos no governo, era palavrão falar em Lei Candir com eles. Era palavrão. Não queria nem saber de fazer essa restrição aos municípios. Aí entrou o Temer e já levantaram a bandeira. Vem o Bolsonaro, a bandeira está lá empunhada. Eu também acho que e o governo está fazendo o seu papel... Agora, falar que o Estado tem direito a 100 bilhões, aquela coisa toda, você falasse.
Agora, inclusive, o professor Cleide quer falar isso com ele, é o seguinte, não, acaba com a Lei Candia. Ele é da região do café, é da capital do café, que é Varginha, o café do Brasil, mais da metade do café do Brasil passa por Varginha. Pode ter certeza, mas 15% vai para a conta do produtor, porque essas empresas, elas repassam, elas não levam, não. Elas repassam. Então, o produtor já vai perder 15% na hora. Só isso, acabando com a Lei Candia. E foi a Lei Candia que abriu a esse sucesso que é hoje o Brasil, as exportações do agronegócio. Então, não dá para falar em Lei Candia sem olhar no macro, né? Eu acho que tem realmente as reposições para os municípios, para os estados, tenho dúvida, mas as coisas não são bem desse jeito, não. Agora, secretário Gustavo, não é nem perguntando, não, é cumprimentando mesmo. A gente vê nos passos largos que o estado tem avançado. É só ver a situação dos municípios. Os municípios estavam em depressão, tanto o prefeito como o município, porque o dinheiro não chegava até ele. O governo Zema regularizou, e agora, inclusive, teve lá 300 prefeitos lá, todos felizes com o governo, de ver como está sendo tratado os municípios. 13º da mesma forma. E só não foi pago o 13º, vocês sabem muito bem por quê. Ué. É porque houve uma ação aí do Ministério Público de Contas que atrapalhou. Mas, então, eu vejo com muito otimismo, temos muitos projetos, inclusive projetos impopulares. Vejo que realmente os servidores precisam mesmo ter recomposição salarial, precisa ter aumento, sim. Mas a matriz que produz o recurso é um só. E de onde vai vir esse dinheiro? Qual a forma? Então, estamos aí para contribuir, para ajudar, mas temos que ser muito coerentes também, porque a matemática é clara, 2 e 2 é 4. Não dá para fazer 2 e 2 virar 10. Como a gente tem percebido, querendo. Ah, tem que ter dinheiro para isso, dinheiro para aquilo, dinheiro para. Da onde? Né? Então, é isso, secretário. Estamos aqui para ajudar. Muito obrigado. Obrigada. Com a palavra, o deputado Dalma. Muito obrigado. Quero iniciar a minha fala cumprimentando a ilustre presidente Beatriz Cerqueira, parabenizando o trabalho de Vossa Excelência. Eu quero fazer aqui uma declaração pública. Presidente, Vossa Excelência. Presidente, pela ordem, presidente. Sim, deputado. Eu gostaria que Vossa Excelência determinasse a retirada do cartaz direcionado ao meu nome, dizendo Sargento Rodrigues ameaçar professores é covardia. Caso não acate, presidente. Porque isso aqui, ó, isso é uma ofensa direta ao parlamentar com o nome do parlamentar. Então, peço a Vossa Excelência que possa pedir à Polícia Legislativa que retire esse cartaz. Com a palavra, deputado. Eu quero manifestar, neste momento, que Vossa Excelência enriquece o Parlamento Mineiro, particularmente quando dirige os trabalhos dessa comissão com tanta dedicação, juntamente com todos os membros. Quero saudar todos os nossos deputados, na pessoa do nosso líder, deputado Gustavo Aladares, as nossas deputadas Amarília, deputada Celise. Quero saudar a Denise, saudando todos os trabalhadores da educação, saudando Vossa Excelência, secretário, toda a sua equipe que está aqui fazendo um relato importante para nós a respeito da gestão governo Zema. A minha palavra é muito rápida, mas também para compartilhar da fala de Vossa Excelência dos demais deputados que aqui tiveram. É muito importante voltar os olhos para o governo passado. Tivemos inúmeras dificuldades enfrentadas, principalmente quanto aos salários, quanto às nossas escolas que foram esquecidas, quanto à saúde do servidor do IPSENG, e tantas e outras ações que foram praticamente maltratadas. Devo dizer a Vossa Excelência, desde quando entrou o governo Zema, ele iniciou, com muito sacrifício, com a sua ajuda, o pagamento do nosso IPSENG aos nossos hospitais. E quero agradecer muito, em nome da minha região, do sul de Minas, que Vossa Excelência disponibilizou imediatamente mais de 4 milhões
para atender mais de 130 mil servidores que são dependentes do IPSENG, para atender particularmente grandes servidores da educação. Tivemos também, com a sua ajuda e também do governo Zema, a recuperação das nossas escolas no projeto Mãos à Obra, a disponibilidade importante. A nossa merenda escolar voltou a todas as nossas escolas. Mas eu devo dizer a Vossa Excelência, com toda a franqueza, já dirigi a Comissão de Educação. Hoje estou na Comissão de Constituição e Justiça. Sou filho de professora. Minha mãe, por longos anos, foi diretora da Escola Coronel Paiva da minha querida Orofino. Mas eu vejo um momento importante, secretário. Vejo um momento que Vossa Excelência quer acertar, como o governador Zema também. Então eu quero, mais uma vez, já fizemos inúmeros requerimentos para que a gente possa também dar prioridade à pauta da educação. Eu quero renovar, que eu confio em Vossa Excelência. Eu acredito, acima de tudo, no seu, na sua expertise, na sua equipe e, particularmente, na maneira que Vossa Excelência tem cuidado da saúde do Estado. Basta dizer que está dando bons resultados. Basta dizer que os nossos municípios estão indo muito bem. Então, eu quero, mais uma vez, pedir a Vossa Excelência, como coloca em prioridade a pauta dos servidores, dos nossos servidores trabalhadores da educação, para que venha, com certeza, merecer o apoio de todos os trabalhadores dessa Assembleia no aumento, na revisão salarial, o que necessário for. Eu acho que este momento é muito importante somarmos forças. Estou inteiramente à disposição para o que necessário for. Parabéns a todos. Obrigado. Muito obrigado. Obrigada, deputado Dalma. Quando nós organizamos essa audiência, me foram feitos alguns condicionantes para que nós pudéssemos tê-la. Eu gostaria de tê-la feito no José de Alencar. Nós estamos nesse plenário. Eu gostaria que a categoria tivesse o direito à fala. A categoria não terá direito à fala. As pessoas estão em pé, as pessoas estão ali fora. Então, nós pactuamos para que, de fato, essa audiência acontecesse, porque ela é importante para a gente. Pouco se discute sobre o conteúdo dos 25%. Pouco se discute sobre o que nós estamos tentando discutir aqui. Então, assim, ontem nós enfrentamos uma situação que ninguém resolveu. Tinham pessoas armadas aqui, ameaçando professoras aqui dentro. E, imediatamente, isso foi chegado ao conhecimento dos setores competentes da casa e ninguém foi identificado. Nenhuma pessoa armada, que entrou armada e que estava aqui ontem, foi identificada. Ninguém que fez ameaças às professoras foi identificado. Aqueles que são convidados a essa audiência, que fazem parte da minha categoria, já foram ofendidos ao serem chamados de pelegos. Mas, ontem, quando vieram outras categorias dessa casa, muitos vieram em carros oficiais, com gasolina oficial. E vieram no seu legítimo direito. Então, assim, nós estamos tentando construir um processo que discuta. É por isso que eu não respondi algumas provocações aqui ainda. Porque, se eu entrar na tática do ódio à esquerda, que é uma tática, né, é uma tática de setores do governo Zema que não sobrevive a isso. Porque, como o Zema tem muito pouco a dizer, ele precisa fomentar o ódio a quem pensa diferente. O governo Zema, setores do governo Zema, porque, se ele não fizer isso, nós vamos ter que discutir conteúdo. E eu estou me esforçando muito para que a gente discuta conteúdo nessa audiência. Porque é a ausência de conteúdo que faz com que depois a gente deixe que o dinheiro da educação vá para tantos outros lugares. Porque foi o dinheiro da educação que pagou, que recebeu o 13º salário. A educação, que não recebeu o 13º salário, foi sacrificada para que setores que recebem mais do que ela recebessem 13º salário ou parte dele em dezembro. Eu estou tentando fazer uma audiência de conteúdo. Né? De conteúdo. Então, mas eu quero também, exatamente por fazer a audiência de conteúdo, que eu e aqueles que têm a identidade com essa luta faremos todo. Se nós mantivermos os cartazes com o nome de deputado, nós vamos acabar fazendo com que a audiência se transforme com outro objetivo.
e vamos fazer uma queda de força aqui, que ela é desnecessária. O recado foi dado, vamos retirar? Porque nós não precisamos. Né? Nós queremos fazer o debate de conteúdo, nós queremos saber onde foi o dinheiro da educação. Os 25% chegou lá na escola estadual? Eu estou dizendo que não. O governo está dizendo que sim. Eu estou apresentando questões, o governo está apresentando as suas. É isso que é audiência. É para debater conteúdo. Eu não vim aqui para fazer debate de ódio à esquerda. Eu não vim aqui para debater, para cair na armadilha de tática de não discutir conteúdo, porque a gente tem que discutir ódio e a gente tem que discutir heranças. Eu quero discutir agora. O restante tem uns espaços para fazê-lo. É para isso que a gente tem plenário e é para isso que eu vou estar na comissão de fiscalização financeira e orçamentária. Quero discutir conteúdo, os 25% da educação. Quem defende que a população tem o direito à transparência, essa é uma audiência pública em defesa da sociedade mineira, que paga seus impostos e quer saber para onde está indo. E se ela paga o imposto, a lei diz que tem que ir para um lugar e está indo para outro lugar, essa é uma audiência que interessa a sociedade mineira. E vamos tentar manter neste clima para discutir o conteúdo. Não é todo dia que tem um secretário de Estado nas condições de convidado para estar aqui com a sua equipe fazendo o debate. Alguns, inclusive, acharam que, o senhor nem viria. Ah, ele ainda vem, ele não virá. Não, virá. Foi pactuado esse processo para que nós estivéssemos aqui. Então, nós vamos seguir. Essa audiência tem dois objetivos. Ela foi votada com seus objetivos. Descumprimento, ou aqueles que defendem o cumprimento do mínimo constitucional, dos 25%, que ainda não foram retirados da Constituição do Estado, e o pagamento do 13º salário para a educação, que ainda não o recebeu até a presente data. Tá bem? Com a palavra o deputado, membro efetivo da comissão, deputado Bartô. Boa tarde a todos. Especial secretário Gustavo, que está aqui presente, respondendo nossos questionamentos. Eu vou tratar a respeito do aumento dado à classe de segurança, que a gente estudou um pouco o impacto que chegou do orçamento, falou que é em cerca de 9 bilhões. Enfim. Vai lá, Bartô. Presidente, você quer falar alguma coisa ou você quer deixar... Não, deputado, a palavra está com vossa excelência. Obrigado. Enfim, vi que o impacto era de 9 bilhões ao todo, mas o impacto anual no final do reajuste será de cerca de 5 bilhões. Eu não entendi tão claramente, para mim ficou, o meu cálculo ficou entre 5,6 bilhões, mais ou menos, e eu gostaria de entender como que o Estado vai fazer para poder honrar seus compromissos, visto que hoje o déficit mensal está em cerca de 1 bilhão. Então, como que isso vai impactar mais ainda, inclusive porque não está sendo cobrado a parte de juros da União e, a partir do momento que se tem um aumento desse, cria-se uma dificuldade, como o próprio presidente da Câmara Federal já falou, que inviabiliza o processo de recuperação fiscal. Então, eu queria entender como que isso se daria. Recentemente, o presidente Bolsonaro falou de um desafio do ICMS da gasolina, onde, se o Estado zerasse o ICMS de gasolina, ele iria zerar o ICMS do imposto da União também sobre a gasolina. O ICMS hoje da gasolina está na casa dos 5 bilhões também. Então, eu queria saber se não seria mais interessante, se foi cogitado, ao invés de dar um reajuste a uma classe que contempla 120 mil pessoas, que são 80 mil ativos e 44 mil inativos, e, em contraposição, o ICMS da gasolina, que atende a 21 milhões de mineiros, porque, independente de quem usa carro ou não, consome produtos que se utiliza o transporte, e isso iria favorecer até mesmo aqueles que não utilizam carro. Gostaria de tecer algumas palavras sobre renúncia fiscal, porque foi levantado o tema aqui também. Eu entendo que renúncia fiscal são acordos pactuados na hora de trazer investimentos ao Estado de Minas Gerais. Sendo assim, aquela renúncia fiscal que foi pactuada para aquela empresa entrar no Estado de Minas Gerais foi o que tornou viável o investimento, e o investimento da empresa gera uma série de outros impostos também, bem como emprego à população.
Então, renúncia fiscal é algo que é pactuado para trazer investimento, trazendo retorno em mais imposto e retorno em mais emprego, e não é uma perda de imposto para o Estado. Então, só deixar isso um pouco, elucidar um pouco essa questão. E, assim, eu volto ao cerne do que eu queria questionar. Como que fica para o governo o impacto de aproximadamente 5,5 bilhões anuais com esse reajuste? Como que o governo vai lidar com esse reajuste, poder pagar as contas? Qual que é a expectativa de onde virá essa receita para isto? E também, com relação, se chegou a se cogitar, ao invés de dar para uma classe específica, dar para toda a população na redução do ICMS, porque ainda viria uma compensação extra, porque viria também a questão do governo federal também ali daria um benefício extra à população também. Então, seria só o Estado dando. Né? Gostaria de saber se houve essa discussão dentro do governo. Enfim, fica aqui meus questionamentos. E obrigado mais uma vez por estar aqui. Palavra do secretário. Com relação ao impacto, obviamente, a gente tem que fazer a reorganização econômico-financeira do Estado. E é isso que a gente está fazendo. Né? Com relação à questão do impacto. Óbvio que tem impacto, mas a gente está fazendo o rearranjo econômico-financeiro para acomodar essa situação. Sobre a questão do ICMS sobre combustíveis, ontem estivemos com o ministro Paulo Guedes, estava lá em Brasília, tivemos uma reunião do Confaz com todos os secretários de Fazenda, e na realidade, aquilo foi uma colocação do presidente, uma colocação política do presidente, e que depois o próprio ministro, na reunião com governadores no dia anterior e ontem, no Confaz, falou que não, isso não aconteceria, nem por parte da União, e, obviamente, os governadores de Estado também se colocaram desfavoráveis. Como bem colocado, nós temos aqui uma... isso é uma realidade, é uma constatação, há uma dependência dessa arrecadação. Não tem como fugir dela. Ela representa, ela está entre as duas maiores arrecadações do Estado. Quase 30% da arrecadação do Estado vai em combustível. Então, não há possibilidade de abrir mão neste momento, infelizmente, com relação à questão dos impostos. E ratifico a colocação sua com relação à renúncia fiscal, porque é isso. Se faz um custo tributário, o que é custo tributário? Você abrir mão de alguns de impostos com uma contrapartida que vai beneficiar o Estado. Né? Ela vai trazer outro tipo de imposto e vai trazer uma dinâmica econômica que não existia naquela situação. Entendo perfeitamente que é difícil abrir mão nesse momento, né? É uma receita que é muito necessária para o Estado, mas a pergunta foi apenas comparativa. Se você está tendo o mesmo impacto no orçamento, dando um aumento com que o valor é o mesmo que você apresentando a quebra da receita, porque se você aumenta a despesa ou se você diminui a receita, o impacto é o mesmo, você cria dificuldades no seu orçamento. E quando você aumenta o salário em 42% de uma classe e que gera um custo a mais de 5,6 bilhões, a análise poderia ter sido feita inversa. Como seria a análise de a gente abrir receita? O impacto é o mesmo. É só questão mesmo de entender se foi levado em consideração essa questão, mas você já me falou que o próprio Paulo Guedes deixou claro que isso daí foi mais uma colocação política do que, de fato, uma questão a ser negociada. Né? Mas, enfim, e não ficou tão claro como que seria esse rearranjo. Assim, tem alguma expectativa, tem algum vislumbre aí, ou realmente esse aumento de despesa, até para vocês entenderem, pessoas, o público aqui presente, né? Quando se fala no reajuste de 42% para a classe de segurança, nós estamos aumentando as despesas do Estado em 5 bilhões. Hoje o déficit já está na casa de 12 a 13 bilhões. O Estado não comporta esse aumento. Então, não é só para segurança que ele não comporta para nenhuma outra classe. Está muito difícil, a gente tem que entender isso, que não dá para poder vir aqui e defender esse aumento, seja para uma classe ou para todas as classes. Nós temos que defender a responsabilidade fiscal, onde o Estado tem que cumprir com suas despesas, e hoje não tem dinheiro para cumprir com elas. Então, nós temos que entender como que nós vamos fazer para encaixar isso, e não fazer discurso de falar que vamos dar para todo mundo, né? Muito menos para uma classe privilegiando ela, em específico, dentre toda a população. Então, se ia privilegiar uma classe específica, por que não foi cogitado, então, privilegiar toda a população? Se nós vamos ter um impacto de 5,5 bilhões no orçamento, seja para mais ou para menos,
E a gente podia estar refletindo se poderia ser dado para toda a população, se o governo estava disposto a dar esse impacto no orçamento, não foi cogitado, então, através de imposto, redução de imposto, porque aí atinge todos. Foi mais esse tom que eu peguei mesmo, mas eu já entendi que não teve essa discussão. E, enfim, eu só queria que realmente falasse um pouco mais, porque assim, vai ter que ser feito todo um rearranjo. Mas já tem algum desenho, algum rascunho na sua experiência já de um ano à frente da Secretaria da Fazenda, onde que a gente poderia começar a pensar em como faria esse rearranjo para conseguir caber esses 5 bilhões no orçamento a mais? Não, como eu falei, a gente está administrando, estamos buscando receitas alternativas, tem a operação de nióbio, enfim, algumas questões de reforma previdenciária que também impactarão, enfim. Há um processo todo aí por trás de rearranjo econômico-financeiro. Por isso que eu falei, não tem aqui como listar para você cada ponto. É um fluxo financeiro de um Estado, ele é dinâmico e gigantesco. Então, mas, assim, pontos estratégicos, sim, teremos aí busca a operação de nióbio. Aqui trouxemos a questão da venda da Codemig, a questão da reforma previdenciária que a gente deve enviar à Assembleia Legislativa para ser discutida aqui. Enfim, todo um processo aí por trás disso. Ok, obrigado. Antes de passar para o próximo deputado, registrar também a presença da STENG aqui nessa nossa audiência, além dos trabalhadores em educação, trabalhadores da saúde também presentes aqui na Assembleia Legislativa. Com a palavra o deputado estadual, Sargento Rodrigues. Pior, senhor presidente, só um segundinho. Eu queria só corrigir que eu acabei cumprimentando todo mundo, esqueci de cumprimentar o nosso secretário, meu assessor, que me alertou, estava vendo. Obrigado. Também toda a sua equipe, e cumprimentar principalmente pela forma atenciosa, Marcelo, vocês todos já têm feito, muitas vezes é para falar não, mas de forma muito, muito séria, muito, muito profissionalismo. Então, parabéns, eu queria agradecer e pedir Obrigado. Desculpa. A palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu queria primeiro desejar bom dia a todos que aqui se encontram, agradecer a presença do secretário e dizer que eu pretendia ficar aqui no objeto do requerimento, até porque o objeto do requerimento é muito claro, mas eu percebi claramente que o debate aqui ele se estendeu para outras áreas. Tive agora mesmo o deputado que me antecedeu tratando aqui, e eu vou corrigir a fala do deputado. Não se trata de reajuste, se trata de uma recomposição inflacionária. Se o deputado tiver alguma dúvida, eu apresento os dados da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária ao ilustre deputado. Então, não se trata de reajuste, secretário, mas sim de recomposição de perda inflacionária. Assim como no governo passado, os profissionais da educação obtiveram a sua perda inflacionária e um pouco mais acima da perda inflacionária. Projetos esses, presidente, que eu estava aqui e votei todos favoráveis. Eu estava aqui e assinei a PEC do deputado Rogério Correia. PEC essa, do advérbio. Mas eu não só assinei a PEC, eu fui para a comissão especial e votei favoravelmente a PEC. E eu fiz mais ainda. Eu fui lá no plenário, encaminhei favorável e votei favorável. Mas fiz mais ainda, presidente. O projeto que trata da anistia dos profissionais de educação, da anistia, eu fui o relator dele na Comissão de Administração Pública e votei favorável. Às vezes a memória de alguns, elas fogem. Mas o projeto, deputado Dalmo, da anistia... Eu fiz questão de ser relator na Comissão de Administração Pública, cuja presidência coube, naquela época, ao deputado João Magalhães. Deputado João Magalhães, eu fui o relator do projeto que tratou da anistia dos profissionais de educação que participaram de greves e acabaram perdendo seus empregos. Eu fui relator. Fui relator da PEC. PEC, a mesma PEC, deputado Dalmo, nós aprovamos para estender uma outra PEC. Eu não fiz emenda na PEC.
do deputado Rogério Correia. Não fiz emenda. Apresentei outra PEC. E o líder de governo, Sua Excelência, o deputado Dorval Ângelo, com o mesmo teor, na mesma CCJ, ele dá um parecer contrário, deputado Coronel Sandro. Parecer contrário lá na CCJ. A mesma PEC. Mas tudo bem. Tudo bem, eu acho que faz parte o deputado Dorval Ângelo, que é dada a filosofia, talvez ele não conhecia muito sobre direito constitucional, direito administrativo, como a gente está acostumado com essa lida. Eu chamei e fiz a intervenção aqui, e quero deixar consignado, fotografei a pessoa que estava com o cartaz fazendo uma acusação, fotografei, a pessoa está fotografada, vou pedir providência ao presidente, por quê? E por que que eu acionei a presidente da comissão? Porque o regimento interno dessa casa, que trata de uma lei, deputado João Magalhães, diz o seguinte: ao presidente de comissão compete submeter a comissão às normas complementares de seu funcionamento e fixar dia e hora das reuniões. Inciso 2, dirigir as reuniões nela mantendo a ordem e a solenidade. A ordem e a solenidade. Então, compete ao presidente da comissão. E é nesse sentido que a ordem e a solenidade tem que ser mantida. Por isso eu me dirigi à presidente da comissão. Esperava que a resposta fosse uma resposta diferente, mas não foi. Foi uma resposta com outros argumentos. Olha, existe um cartaz, está sendo exibido, direcionado a um parlamentar, que não condiz com a verdade. Agora, o que eu disse ontem, e vou repetir aqui, deputado Coronel Sandro, vou repetir, deputado João Magalhães, deputada Celisa Vila. O que nós não podemos, é, sob o pretexto que uma categoria, porque os dois reajustes da educação, dos profissionais de educação, que aportaram o ano passado, está aqui a lista de deputados, e todas as votações eu estava no plenário e votei favorável. E não fiz nenhuma emenda. Não houve emenda. Você sabe por que eu não fiz emenda, deputado Coronel Sandro? Sabe por quê, deputada Celise? Porque a emenda tem vício de iniciativa. A emenda não pode partir de um deputado, porque ela tem impacto financeiro. Ela tem que vir por parte do Executivo, deputado Dalmo, com um impacto financeiro. Foi por isso que eu não fiz emenda. E, óbvio, eu não poderia nunca atrapalhar uma luta dos trabalhadores em educação legítima do governo passado. Legítimo. Mas, infelizmente, aqueles que aqui se encontram devidamente orientados. Não há problema nenhum, deputado Coronel Sandro. Não há problema nenhum. E eu falo isso com muita tranquilidade, inclusive a presidente da comissão, a deputada Beatriz Cerqueira, que durante o mandato passado foram inúmeras vezes em que ela, enquanto presidente do Sindiut, e pediu o assessor do então deputado Rogério Correia, que se encontra aqui no plenarinho, que hoje é assessora dela, para que este deputado abrisse e pedisse que a Polícia Legislativa concedesse a entrada dela ali na antessala do plenário. Foram dezenas de vezes, com o maior prazer, nós colocamos a presidente do Sindiut para dentro da antessala do plenário, deputado Dal. Tamanha era a minha preocupação com os trabalhadores da educação. Só que nesse momento não vale. Nesse momento, os reajustes que o deputado votou não vale, a PEC que o deputado votou favorável não vale, os pareceres favoráveis não vale. Vale agora uma orientação. Vai para lá e critica, xinga o deputado Sargento Rodrigo. Porque nós sabemos. Bom, se nós sabemos que há uma orientação expressa para isso, à tarde, às 14 horas, aí sim nós faremos um debate. E eu não apresentei, deputado Grilo, deputado Coronel Sandro, deputado Gustavo Valadares, deputado João Magalhães, deputada Celisa da Viola, deputado Alves, eu não apresentei emenda nos projetos do governo anterior, não é porque eu seria derrotado, não. É porque eu não tenho competência da iniciativa. Deputado e deputada não pode apresentar emenda ou substitutivo em projeto do governo que tem impacto financeiro. Por quê?
esbarra na constitucionalidade do vice-iniciativa. Então, eu não iria tratar dessa matéria aqui, deputado Dal. E por que eu passei a tratar? Porque ao questionar aqui a ordem dos trabalhos, o deputado trouxe aqui a questão da recomposição da perda inflacionária. Diferentemente do governo passado, onde os trabalhadores de educação obtiveram 46,75 para um período de IPCA de 28,82, e se alguém quiser os dados estão aqui disponíveis. Diferentemente, o que nós negociamos, deputado Grilo, Vossa Excelência participou, o deputado Coronel Sandro, o deputado Bruno Engler e o deputado e a deputada delegada Sheila, para uma inflação de 8 anos, de 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22, para um percentual de 41,74. Então, vê-se que realmente, deputado Coronel Sandro, nós tivemos zelo, o cuidado de brigar por uma recomposição salarial. Levamos 1 ano negociando. Qualquer iniciativa do governo que chegar a essa casa, que tratar de reposição inflacionária de qualquer servidor, de qualquer categoria, terá o meu voto, deputado Dalmo, o voto de Vossa Excelência, o voto do deputado Eli Grilo, o voto do deputado Coronel Sandro. Eu não posso falar por outros deputados, que eu sei a posição desses colegas deputados. O deputado João Magalhães, a deputada Celisa Viola, com certeza terá o voto favorável. Agora, o que nós não podemos é sair do objeto, que eu sei, no governo passado, estava eu fazendo, deputada Celisa Viola, uma especialização aqui na Fundação João Pinheiro, em gestão e administração pública, e um dos objetos era a falta de cumprimento do mínimo constitucional do governo passado para a educação. Objeto esse que foi parar lá no Tribunal de Contas do Estado, onde o Tribunal do Estado notificou o governo do Estado, dizendo, olha, o governo do Estado, no governo do PT, não cumpriu o mínimo constitucional para a educação. Então, já que quer falar do objeto, já que é para falar do objeto, do requerimento, da audiência, isso sim. Com relação, secretário, me parece que o objeto, o requerimento, que está aqui, do 13º salário, eu defendo que o pagamento tem que ser integral. O pagamento tem que ser integral. Para todo mundo tem que ser integral. Porque todas as carreiras receberam 2 parcelas. Todas. Agora, o duro é você tolerar um governo, igual foi o governo passado, que massacrou todo mundo e que começou a parcelar o salário. E aí a gente não vê. A gente não vê as mesmas manifestações do governo passado. O governo passado, deputado Dal, começou a parcelar em janeiro de 2013. Janeiro de 2013. E o parcelamento perdura até hoje. Por quê? Por causa do descontrole das contas, porque incharam a máquina pública, porque gastavam com a publicidade rios de dinheiro, fizeram de tudo. Estragaram o Estado, acabaram com o Estado. Inclusive, secretário, quero fazer um apelo ao senhor, mas um apelo. O senhor, como secretário da Fazenda, o Otto, secretário de Planejamento, precisa fazer uma faxina na CEMIG. Os senhores fizeram a parte, mas ainda tem uma turma do PT mamando nas tetas na CEMIG, e não é muita gente, secretário. Eu estou impressionado como é que o senhor, que tem essa responsabilidade, o doutor Otto Levi, o secretário de governo, não tomam a providência. Nós temos um monte de gente do PT pendurado. Eu já disse aqui, um andar daquele vai cair, Dalmo, de tanta gente do PT lá na CEMIG. Então, faço um apelo, secretário, ao senhor, e vou fazer formalmente na comissão. Mais tarde, na comissão de fiscalização financeira orçamentária, eu darei publicidade aos dados que aqui se encontram, para que a gente realmente possa focar. E eu tenho certeza que se o deputado que me antecedeu, caso queira conhecer os dados de inflação, ele vai entender que perda inflacionária é uma coisa. Eu quero cumprimentar o senhor, secretário, pela resposta dada mais cedo, que eu estava acompanhando. A negociação que nós travamos com o governo, ela é permitível do ponto de vista da lei de responsabilidade fiscal, porque se trata de reposição das perdas inflacionárias. E também pode ser estendido a todas as categorias, mesmo no regime de recuperação fiscal,
conforme a Lei Complementar 159, que trata das diretrizes do regime de recuperação fiscal. Nessa, somente sobre esse aspecto. Então, quero cumprimentar o senhor por isso. E nós esperamos, nós queremos que o 13º seja pago imediatamente. Nós estamos torcendo para que o Nióbio conclua aquela negociação e o governo pague imediatamente. Mas eu tenho certeza, nós faremos o debate com um pouco mais detalhado e no momento adequado, às 14 horas. E eu quero que, por fim, deixar claro, deputado Gustavo Aladares e demais colegas deputados, o que nós, não, nós deputados, temos que ter responsabilidade ao trazer determinadas categorias de servidores aqui para a Assembleia, no momento em que está votando o projeto de outras categorias, sob pena, secretário, sob pena, que se der qualquer desacerto, se der qualquer confusão, se der qualquer arranhão, sob pena de responsabilidade de quem está trazendo essas categorias de trabalhadores para dentro da Assembleia, no momento inadequado. Todos nós temos que ter um pouquinho de responsabilidade nesse processo. Olha, a minha categoria tem todo direito. Tem. Todo mundo tem direito de liberdade de expressão, de opinião, de reunião, de manifestação, de... Tem. Só que quando se traz para dentro da Assembleia, no momento em que vai votar o aumento ou a recomposição de uma categoria específica, nós precisamos ter responsabilidade. Por quê? Se houver qualquer problema, hoje às 14 horas, com certeza não partiu desse deputado. Ontem, nós retiramos o pessoal que estava aqui no cafezinho e levamos lá para o Zé Alencar, exatamente para separar as classes trabalhadoras, para que não tivesse qualquer animosidade entre elas. Então eu vejo o seguinte, é de responsabilidade nossa, também dos deputados, quando a gente trata desse assunto. Então eu queria agradecer, presidente, e dizer que quem preside a comissão tem o dever institucional de não permitir que deputados sejam atacados durante uma solenidade, porque a solenidade deve ser conduzida por quem preside. E eu espero que às 14 horas nós possamos não só votar a matéria, mas que a gente não tenha mais problema com a tramitação de um projeto que nós levamos um ano negociando com o governo e conseguimos arrancar um compromisso que se transformou em projeto de lei. E que este deputado, que inclusive foi seu parceiro do deputado Rogério Corrêa aqui no mandato passado, em todas as causas que os profissionais da educação trouxeram aqui. Vossa Excelência é a maior testemunha que eu tenho aqui nesta casa, porque sabe exatamente o que nós fizemos em defesa dos trabalhadores da educação. E não permitir que pessoas que vêm aqui venham atacar a pessoa específica de um deputado A, B ou C. Eu acho que isso não faz parte da nossa civilidade, do nosso entendimento. Até porque nós trabalhamos juntos na mesma comissão, onde outros projetos importantes de servidores públicos vão passar. Vai passar pelo meu crivo e pelo crivo de Vossa Excelência. Então, eu acho que a gente tem que manter um pouco a cordialidade, o respeito, a harmonia, para que isso não venha acontecer. Quem está do lado de fora quer o ataque, quer a confusão. Mas quem está do lado de dentro tem que ter a responsabilidade do mandato e do cargo, principalmente quando está presidindo uma sessão aqui na Assembleia. Muito obrigado. Deputado, questão deputado, de ordem, deputado Gustavo Aladares. Apenas para agradecer o deputado Eli Grillo e o deputado Gustavo Mito, que vieram para fazerem suas manifestações, mas como nós tínhamos um combinado com o secretário de encerrarmos por volta de meio-dia, a deputada Celise está inscrita, eu sei que o deputado Coronel Santos quer falar e a deputada Beatriz também, eu gostaria de agradecer de público o entendimento com esses dois deputados que abriram mão de suas falas aqui em prol da manutenção do acordo com o horário do secretário. Muito obrigado. Com a palavra a deputada Celise Laviola. Eu vou ser bem breve, né, líder, para a gente poder cumprir, né? Eu quero primeiro, com a licença do secretário, cumprimentar a nossa presidente dessa comissão, que tem conduzido de forma responsável, né, tem escutado as ponderações. Inclusive, sabe, eu entendo que foi cumprido o que foi solicitado, a questão regimental que foi solicitada, né? Isso a engrandece, vou te chamar de Bia, porque somos
amigos, temos uma convivência longa. Eu fui presidente da Comissão de Educação por 2 anos. Né? E, então, eu queria te fazer esse cumprimento. Depois, antes ainda de chegar no senhor secretário, eu queria cumprir uma missão que me deu a deputada Leninha. Justificar a ausência dela, porque ela precisou sair devido ao horário, e ela tem um compromisso sério na região dela, então ela precisou sair, e ela deixou um recado para vocês também, que eu vou transmitir. Que vocês continuem na luta pela importância que têm os direitos reais do magistério. A mensagem dela, né, e eu fiz o compromisso de passá-la, né, eu queria... Secretário, agora cumprimentá-lo, né? Além de todos os meus colegas que estão aqui participando dessa hora, parabenizar o senhor e toda a sua equipe pela forma como vem tratando os parlamentares. Eu confesso para o senhor secretário que no meu mandato anterior eu nunca, em 4 anos, conversei com o secretário da Fazenda. Eu não sei dizer quantas vezes já estive com o senhor. Por quê? Porque acompanho de perto para eu entender o que vamos precisar fazer para que Minas volte aos trilhos. Eu tenho tentado acompanhar de perto e o senhor e sua equipe têm feito isso de forma brilhante para mim, me esclarecendo para que a gente possa se posicionar, preocupando com todos, mas preocupando principalmente com a estabilização de Minas Gerais. Né, nós precisamos lutar por Minas, assumimos esse compromisso quando assumimos um mandato. Né? Eu represento Minas Gerais, represento uma região muito sofrida e tenho uma responsabilidade muito grande de que o nosso Estado continue progredindo. E eu sou testemunha de que, na minha região, onde é uma área extremamente agrícola e pecuária, o senhor já pôde conceder benefícios para que nossas pequenas indústrias pudessem continuar sobrevivendo, né? E é disso que nós vivemos lá. Então, eu reconheço muito isso e agradeço da forma que todos na secretaria têm me ajudado a entender o que vamos precisar aqui na Assembleia e ter argumento para dizer o porquê de certas posições. Eu sempre estive ao lado da educação. E isso, inclusive, com o deputado Dalmo. E eu quero dizer aqui que nós já estamos agendados com o secretário de governo, que está tratando do processo legislativo, e com o governador do Estado, para tratarmos dos casos específicos da educação, da saúde e de todo o funcionalismo, porque tem a parte do executivo também, né? Fundação João Pinheiro, todas as secretarias, os funcionários administrativos que lá estão, que também precisam. Né? Então, eu acho que esse é um assunto que a gente precisa tratar com uma seriedade e um prazo para que a gente faça a coisa bem feita. É o meu entendimento. Eu não luto contra a classe dos professores, nem poderia, de forma nenhuma, represento muitos. Então, eu gostaria de dizer assim, que essa responsabilidade nós temos que ter nesse momento. É um momento muito difícil e muito duro. Duro até para a gente se posicionar. Né? A recomposição salarial ela é constitucional. Né? Se foi verificado que ela não aconteceu, ela precisa ser feita. É uma questão de justiça, foi fruto de um acordo longo. Né? E, assim, a gente não pode desmerecer o servidor da segurança também. Né? Eles ficaram aí 8 anos sem ter a recomposição. Então, o acordo foi bem feito, foi bem conduzido. Né? Então, chegaram a essa condição. Sabemos também que a educação teve benefícios no governo passado. Não que ela não mereça, ela precisa de muito mais do que isso. Muito mais. Né? Os benefícios têm que ser cada vez maiores para que a educação tenha qualidade, porque o que a gente busca é a qualidade e o resultado, o objeto final da educação é o aluno. Ele é o objeto final da educação. Então, para que a gente alcance eles, a gente precisa de professores capacitados, bem treinados e bem remunerados. Né? Essa é a realidade que a gente enfrenta, passa hoje. Agora, eu acho que na fala do senhor, a gente pode absorver muita coisa. Né? O magistério é hoje a única carreira, o professor em sala de aula, a única carreira que tem um piso.
É a única carreira, né? Os outros não têm. Então, talvez, por isso, sejam até olhados, né? Sejam até olhados de forma diferenciada. Porque já tem o que se cumprir constitucionalmente com a educação. E nós sabemos que todo esse ajuste, todo esse pagamento é feito através de recurso próprio, já destinado e distribuído pela Secretaria de Educação, né? Então, o que nós precisamos aqui, na verdade, é explicar, né, que o piso salarial, as revisões constitucionais previstas, como que elas vão acontecer com a necessidade que temos de aderir ao regime de recuperação fiscal. É uma necessidade. Não podemos fugir do que é necessário. E eu acho que essa tem que ser uma postura clara. Nós temos uma responsabilidade com o Estado e com esses professores que estão aqui, que eu, como tenho acompanhado com o senhor muito de perto e com toda a sua equipe, sei que, a partir de maio, se não tivermos providência, não sabemos se os servidores poderão receber. E não é só a educação, não. É a educação, saúde, segurança pública, executivo. Não sabemos. E a situação em que vamos chegar, né? Então, eu quero que o senhor deixe claro, se é possível, com o regime de recuperação fiscal, conduzirmos essa discussão, conduzirmos a revisão necessária, o estabelecimento do piso para os professores, para todas as categorias, né, se é possível a gente aderindo ao regime de recuperação fiscal, e se as revisões constitucionais também podem ser cumpridas depois da adesão. Eu acho importante esclarecer por quê? Porque nós não podemos fugir da discussão. Então, nós temos que ter uma firmeza para que essa discussão possa continuar, para que ela seja feita da maneira correta, para que ela venha da maneira correta e com o estudo adequado, né, da forma adequada, para que o Estado possa cumprir o que ele mandar. Porque o importante, secretário, é que a gente está vendo hoje uma questão de eficiência. Quando se fala, se cumpre. Quando não pode, não pode. E eu tenho dito muito isso aqui entre os meus colegas. A gente precisa aprender a pedir o que o Estado pode. Para ser atendido, todas as nossas reivindicações serem atendidas, a gente precisa seguir o que o Estado pode fazer, né? E, na educação, principalmente, pensar no objetivo final, né? Leve essa mensagem para mim, até para a secretária, que é o aluno. Nós precisamos pensar nisso com muito cuidado. Então, acho que essa explicação do senhor, não sei se para todos, mas para mim vai trazer uma tranquilidade. Porque, se isso for possível com o regime de recuperação fiscal, acho que estaremos no caminho certo. Acho que estaremos no caminho certo com a reposição que é necessária no momento e não fechando a discussão, né, para o momento adequado com relação a todos os servidores do Estado. Obrigada, secretário. Mais uma vez, agradeço a participação e a forma como o senhor vem tratando o legislativo. Como a deputada Beatriz, presidente, mesmo disse, né, o pronto atendimento, a boa vontade de vir, de estar aqui e de esclarecer os pontos que nós, todos parlamentares, sabemos. Não são agradáveis de responder, porque são questões para o senhor técnica, mas para nós políticas, né, Beatriz? Então, eu sei que não é fácil. O que nós estamos questionando, o que nós estamos levando, não é fácil. Mas nós precisamos agradecer a vontade de esclarecer e a vontade que o senhor, enquanto governo do Estado, está tendo de conduzir toda essa dificuldade que Minas está passando e buscar uma solução. Viu? Muito obrigada. Obrigada, deputada Celise. Com a palavra o secretário. Deputada, eu agradeço as palavras assim... eu sou um servidor público, eu acho que é minha obrigação atender a todos. Não é não privilegio ninguém. A gente tenta, o ano passado recebemos... Eu também sou, viu? Recebemos mais de 500 empresas contribuintes com o objetivo de debater, discutir. Os parlamentares são representantes do povo, então é minha obrigação, não é um favor, é minha obrigação. Eu sou pago pelo público, pela sociedade. Eu tenho a obrigação de fazer isso. Então, respondendo à pergunta da senhora, não há vedação no regime de recuperação fiscal, não há vedação com relação à revisão geral. Como eu falei, ela tem que ser dada para todos os servidores.
Obviamente, existe a avaliação de disponibilidade de caixa. Isso independente se está ou não no regime de recuperação fiscal. Isso acontece sempre. Mas no regime não há vedação. É explícito isso, que não há vedação contra a revisão geral. Então, isso eu gostaria de deixar bem claro. O regime de recuperação, ele pode parecer, para muitos, ele pode parecer uma questão mais pesada, dura, mas, na realidade, hoje o Estado de Minas se encontra desestruturado econômico e financeiramente. Eu gasto mais do que eu arrecado. E é simples, não é uma coisa difícil. Eu simplesmente gasto mais do que arrecado. E como é que eu tenho feito isso? Eu tentei me financiar nos últimos anos em operações extraordinárias. Nós mesmos estamos fazendo aqui, com a autorização dessa Assembleia, a operação de Niobe, que é se financiar com despesas extraordinárias. O Estado não aguenta mais isso, né? Nós, sistematicamente, estamos atrasando os servidores. Os servidores estão pagando o pato com relação a isso há muitos anos. Então, a proposta é que a gente consiga, através desse projeto, né, obviamente com debate aqui dentro da Assembleia Legislativa, que a gente consiga reestruturar. E isso vai trazer a normalidade. E a normalidade nada mais é do que o Estado fazer sua obrigação, pagar salário em dia, pagar fornecedor, cumprir as suas obrigações, como hoje não é cumprida. Okay? Agradeço mais uma vez as palavras da senhora. Obrigada, secretário. Esse esclarecimento é muito importante para nós, principalmente enquanto servidores também, né? Porque senão ficaria um peso a gente não poder discutir posteriormente. Aí seria um entrave realmente para a nossa votação. Dessa forma, me sinto contemplada com a explicação e vou continuar, como já disse aqui, tanto por todos os servidores, e sei que o senhor também, sou testemunha disso. E também eu quero fazer a menção ao deputado Dalmo, porque já estamos conversando para que isso seja feito, já estamos articulando isso junto ao governo do Estado, para que a gente possa continuar a discussão, não paralise ela, porque nós sabemos a importância que ela tem. Muito obrigada, viu, senhor? Muito obrigado. Obrigada. É com a palavra o deputado Coronel Sandro. Obrigado, presidente. Inicialmente, eu quero parabenizar o secretário Gustavo Barbosa e a sua equipe que se faz presente aqui, não tão somente pela participação aqui hoje, esclarecendo diversos pontos questionados e se comprometendo a enviar explicações a eventuais questões não esclarecidas. Não só por isso, é dizer, pelo conjunto da obra. Hoje, Minas Gerais tem um secretário da Fazenda que é um quadro técnico de mais alto nível. Isso é inquestionável. Chegou ao fim aquela era de governos colocarem pessoas desqualificadas para tratarem de questões importantes, principalmente na área financeira e orçamentária. Isso o governo Romeu Zema cuidou para que não acontecesse. E a gente percebe que toda pesquisa sobre como está o governo Romeu Zema, a gente percebe que a população de Minas Gerais sempre se manifesta algo em torno próximo ou superior a 60% de aprovação. Isso indica que estamos no caminho certo. Porque o povo está entendendo assim. Nessa reunião aqui hoje, como é de praxe, foi pedido para que não se fizessem comparações, porque não era o objetivo. Ora, não tem como participar de uma reunião desse nível sem que façam comparações. Porque, infelizmente, aqueles que pedem para não fazer comparações parece que sofrem de Alzheimer. Não lembram nada do governo passado, mas sabem tudo o que vai acontecer de agora para frente. Então, quando se faz aqui cobrança de isonomia, há uma demonstração de incoerência enorme. Enorme porque, em outros momentos, outras categorias foram contempladas com reajustes, com recomposição ou com aumento real, e
determinadas categorias não foram. Por que não se questionou a isonomia naquele momento? Eu já disse aqui, não vou ler a matéria novamente, porque é desnecessário. Falou-se aqui que há um ódio à esquerda, que no objetivo não é esse, e não é mesmo não, mas é, no mínimo, irônico falar que há ódio à esquerda, quando a esquerda política no Brasil é a própria prática do ódio, prática da violência. Basta ver as referências internacionais que conduzem à esquerda brasileira. Stalin, genocida, Fidel Castro, genocida, Pol Pot, genocida. Então, vir aqui para ouvir falar que existe um ódio à esquerda, realmente me deixa arrepiado, porque isso aí não é só incoerência, isso é uma desonestidade intelectual. E, infelizmente, hoje nós temos informação e podemos discutir. Não estamos mais sob o domínio de uma mídia hegemônica, toda de esquerda, que filtra informações e filtrava, tentando influenciar a opinião pública. No início dessa audiência aqui, foram colocados tantos questionamentos que o próprio secretário, eu tinha que perguntar depois novamente, o que foi? Porque a oposição, que no governo Pimentel era situação e passava como um rolo compressor sobre essa casa, não permitia sequer que um secretário de Estado viesse aqui, como nunca veio, para ser questionado e para responder questionamentos, agora posam de mocinhos, de bons moços, de defensores exclusivos da virtude, para todo momento querer convocar a secretária aqui e não deixa o pessoal trabalhar. Vão com minúcias. A esquerda brasileira questiona cada fala dos seus opositores que tem que explicar, questões contábeis e tudo. Eu estava vendo aqui no início, que eu falei, daqui a pouco vão perguntar quem matou Jimmy Hoffa, quem matou Kennedy, quem matou Salomão Ayala, e para fechar com chave de ouro, vão perguntar quem matou Odete Reutemann. Só faltou isso aqui. Dentre os diversos questionamentos, eu digo aos meus queridos professores e professoras que não podem vir aqui, que não são sindicalistas. Sim, a qualquer momento que o governo Romeu Zema encaminhar a essa casa, porque isso é competência exclusiva do Executivo, encaminhar um projeto que trate de recomposição, de aumento ou de reajuste, podem ter certeza que nós estaremos defendendo e votando a favor. Mas eu sei que isso para sindicalista não significa nada, sabe por quê? Eles não querem saber da ideia, não, eles querem saber de onde vem a ideia. Não importa saber se um deputado que não tem o mesmo pensamento ideológico e político deles apoia a causa que eles estão defendendo, porque isso não vale nada, porque o embate aqui é ideológico. E, por isso, eu me porto aqui no embate ideológico. E no embate ideológico, político e eleitoral, vocês perderam. Chora, mas perderam. Tem que entender que os governos brasileiros estão caminhando no sentido oposto ao que vocês defendiam, que é o socialismo, que é o comunismo. Nós estamos a caminho de uma economia de mercado. Difícil, por causa da sabotagem, por causa de uma oposição insana e absurda. E outro detalhe, eu sempre falo isso, na comissão de educação discute-se tudo, é pedindo verba para consertar o telhado, é querendo ver a questão do piso, quando se lança lá, e eu já tentei várias vezes, discutir desempenho e resultado, isso é tabu, é tabu. Agora, na segurança, nós aceitamos discutir. Desempenho está aqui, ó, redução de 53% dos crimes e redução de 37% no homicídio. E isso com um efetivo defasado em mais de 10 mil homens e mulheres. Então,
Eu acho que toda a categoria que pleiteia reajustes, não somente por merecimento legal, mas tem que apresentar resultado. Nossas crianças não sabem ler, não sabem fazer operação matemática. Eu cito sempre esse programa de avaliação internacional de estudantes da OCDE. O Brasil figura sempre em último. Então tem alguma coisa de errado. Quando se faz uma avaliação de desempenho do professor, ele aparece lá com nota 10, o aluno dele não sabe ler. E nós já perdemos gerações com isso. Então, a educação tem o meu apoio, mas nós queremos resultado, nós queremos os nossos alunos, nossas crianças, lendo fluentemente, sabendo fazer as operações matemáticas corretamente, deixando de ser doutrinadas dentro de sala de aula. Então é isso que tem que ser discutido objetivamente. Mas não se discute, não se avalia isso na comissão de educação e fica-se lá jogando para a plateia. Tipo o que está acontecendo aqui hoje. Então, senhora presidente, para encerrar aqui a minha manifestação, eu fecho dizendo, essa postura de incentivar e convocar a greve feita pelo Sindiut é um crime contra as nossas crianças e nossos adolescentes que precisariam estar em sala de aula. Pode ser legal, pode ser constitucional, mas sindicalista não está pensando no bem-estar das nossas crianças, não, que deveriam estar em sala de aula. Estão pensando no seu movimento ideológico, que é isso que está acontecendo aqui e ninguém tem coragem de falar, mas eu tenho, porque eu conheço vocês, eu sei o que vocês fizeram no verão passado e no governo passado também. Eu sei. E de mim aqui terão sempre transparência, porque eu não vou me omitir para dizer o que vocês são. Vocês dizem representar professores, mas deveriam estar em sala de aula. As crianças estão precisando. E a minha assessoria está estudando uma ação contra o Sindiut, que vai incluir, inclusive, abandono intelectual de crianças. Porque isso é um absurdo. Deixar as crianças de Minas Gerais sem aula. Há pretexto de que não tem isonomia para recomposição salarial. E deixaram para fazer isso justamente quando o projeto da segurança entrou aqui. Então isso é articulação sindical, é coisa de comunista, é de gente que quer o Estado bancando tudo para gente sem trabalhar. E lembrando, repetindo mais uma vez, eu sei que isso entra no ouvido de vocês e sai no outro. Eu defendo aqui professores, eu não defendo sindicalista. Eu não defendo, porque, repetindo, eu sei o que vocês são e eu estou aqui para defender Minas Gerais de vocês, contra vocês e apoiar os professores. Mais uma vez, secretário, muito obrigado. O senhor será sempre bem-vindo aqui, mas tudo o que eu puder fazer para evitar que secretários de Estado sejam convocados aqui simplesmente para atender capricho ideológico, eu vou fazer. Porque trimestralmente, né, que nós temos... A Assembleia fiscaliza. Então, às vezes é um absurdo isso. Eu concordei com o convite. Muito obrigado. Pela ordem, presidente. Obrigada, deputado. Pela ordem. Sim, deputada. Eu gostaria só de fazer um posicionamento aqui, porque eu preciso deixar claro minha posição com relação a isso depois da fala. Eu não acho que nenhuma categoria desmereça o serviço que ela tem. Eu acho que todos têm uma importância dentro da sociedade. Os resultados estão na qualidade que precisa ser implementada em cada categoria. Então, eu gostaria de fazer essa defesa. E mais, eu quero dizer que eu concordo com o governador. Todos têm direito de greve. É um direito. E outra coisa, né? O lugar do professor é na sala de aula? É. Mas não pode abrir mão das suas lutas também. Eu acho que a gente tem que compreender a necessidade de cada categoria. Eu acho que isso faz parte de um entendimento. E eu acho que o nosso governo do Estado hoje trabalha
em busca de um reconhecimento, do avanço e do crescimento do Estado, com iniciativas privadas, sim, mas que isso possa proporcionar melhoria na qualidade do serviço público. E os professores prestam um serviço público. Obrigada. Obrigada, deputada. Conforme os nossos entendimentos, eu quero registrar a presença do deputado Bosco aqui na nossa audiência. Que também, deputada, da mesma forma, assim como os demais deputados, entendeu, por conta do adiantado da hora, o compromisso com o secretário, que não vai se manifestar. Mais uma vez, agradecendo pela boa vontade também, deputado Bosco. Obrigado, viu? Secretário, antes das minhas considerações, eu quero entregar as mãos do senhor uma solicitação da Duno Montes, que é a Associação dos Docentes da Universidade Estadual de Montes Claros, que o cumprimenta, mas faz algumas reivindicações. A incorporação no PODGIS e a gratificação de desempenho no exercício, no vencimento básico, que se encontram previstos no acordo de greve, que já havia sido celebrado. Ressaltar que os acordos foram objeto de homologação judicial, sendo que se trataram condições da mais absoluta imprescindibilidade para a cessação dos movimentos grevistas que já aconteceram. Além disso, imperioso destaque acerca da necessidade da implementação do plano de carreira, que resultou do grupo de trabalho formado entre CEPLAG, a Duno Montes, a Dueng e as respectivas reitorias das universidades, consubstanciado no documento nominado Minuta do Plano de Carreira do Ensino Superior do Estado de Minas Gerais. Em síntese, secretário, eu estou sendo porta-voz de um documento trazido pela deputada Leninha, de uma categoria que tem questões já conquistadas e não implementadas. Eu gostaria de fazer a entrega do documento para que o senhor possa fazer chegar a quem, dentro do governo do Estado, é o responsável para que nós possamos avançar nas questões relacionadas aos direitos dos nossos profissionais da educação superior. Segundo, algumas considerações. Existem dois movimentos que acontecem em paralelo. Os representantes do governo, quando vêm às audiências, eles dizem que reconhecem, os representantes em geral, sejam aqueles deputados da base do governo que fazem essa fala, sejam secretários, reconhece, ou mesmo o governo do Estado, na imprensa, afirma que reconhece o piso, pede sacrifício, o momento está difícil. Esse é o discurso. A prática é que o governo Zema tem reiteradas vezes ido ao Poder Judiciário tentando a declaração de inconstitucionalidade do piso salarial profissional nacional. Então, nós precisamos resolver qual é a opinião do governo do Estado em relação ao piso salarial profissional nacional, porque aqui reconhece, é importante, o momento é difícil, mas lá fora, as táticas que estão sendo adotadas são táticas para destruir o que foi construído. Aqui reconhece que na legislatura passada teve ganhos, teve reajustes, etc., mas o que está sendo feito neste momento é uma tentativa de desconstruir a legislação conquistada. Isso ninguém fala. Eu sei, porque eu acompanho fora do cotidiano da Assembleia Legislativa. A mesma nota técnica que eu li para o senhor, a parte que dizia a respeito à questão da Lei de Responsabilidade Fiscal, é a mesma nota técnica que desconhece uma lei estadual e a Constituição do Estado, e o atual governo Zema quer retornar com o debate de proporcionalidade. Então, no mínimo, nos tratem com honestidade. Sejam francos sobre o que pensam em relação ao piso salarial profissional nacional. Está muito clara qual é a tática. Após este processo de discussão e votação do projeto de reajuste, recomposição salarial, virá para casa o debate da reforma da Previdência e do regime de recuperação fiscal. Dito aqui nessa audiência, o regime de recuperação fiscal só admite recomposição, reajuste salarial da revisão geral prevista na Constituição do Estado. Isso não atende às categorias do funcionalismo, que há várias que estão há 10 anos sem recomposição da inflação. Então, tentar mirar numa categoria e tentar fazer essa polarização com a educação é um erro. Porque, além da educação, que luta justo pelo seu piso, nós temos o restante do funcionalismo que não tem política remuneratória, incluindo aí as universidades que não têm nenhuma política remuneratória. Não é? Eu já disse que o conteúdo do debate sobre o projeto de lei do reajuste
recomposição de perdas eu farei na comissão que vai discutir o mérito, que é a fiscalização financeira e orçamentária. Percebam aqueles que acompanharam a audiência, quem provocou, quem atacou e quem discutiu o conteúdo dos 25%. Eu busquei ler os relatórios do Tribunal de Contas para estar nessa audiência pública. Eu procurei, eu e o deputado Bartô estivemos no Tribunal de Contas para entender essa dinâmica em relação aos 25%. Então, nós buscamos aqui tratar de um conteúdo que é pouco discutido, que muitas vezes é bloqueada a discussão. O deputado Celis foi presidente de uma comissão de educação por 2 anos, que imagino que tenha sido um debate bloqueado. Porque, porque aqui a gente tem uma cultura histórica de descumprimento do mínimo constitucional. E aí, quando encontra deputadas e deputados que querem fazer o debate, aí o debate precisa ser desviado para outros fins. Mas nós buscamos, pelo menos da nossa parte, discutir o conteúdo. Na minha avaliação, as respostas elas foram insuficientes. O governo não investiu todo o recurso da cota salário e educação. Aí a sugestão da Secretaria da Fazenda é olhar diretamente com a educação, porque a conta é separada. O que deveria ser separado, toda a conta do Fundeb, secretário. Porque essa é uma questão que muito nos enfraquece. Porque, como o dinheiro cai todo lá, vai para tudo. Quem recebeu o 13º, em dezembro, recebeu com dinheiro da educação. Obrigado de nada, porque foi com dinheiro da educação que você recebeu o seu 13º, se você não é trabalhador da educação ou trabalhador da saúde, porque ficou com dinheiro da saúde que pagou o 13º dos outros setores que têm o mesmo direito de receber. Mas a ausência de vinculação faz esse processo punitivo que a deputada Marília Campos não lembrou tão bem aqui no início das atividades. Deputado Gustavo Haddad, não tem cômodo nenhum discutir 2015 a 2018. A questão é que, se nós fôssemos discutir outro governo, nós teríamos que discutir outros governos. Porque nós temos um histórico de 8 anos do governo do PSDB em que em nenhum ano se cumpriu o mínimo constitucional. Não é? Nós tivemos anos de 16%, 17%, 18%, até que nós lançamos a campanha Anastasia, cadê os 8 bilhões da educação? Porque em 2013, a soma de todos os anos do governo do PSDB de não investimento em educação chegava sem juros, sem correção, a 8 bi. Então, por isso que a minha opção foi de tentar aprofundar o debate sobre o mínimo constitucional do atual governo, porque senão nós teríamos que fazer uma retrospectiva histórica para olhar direito para o retrovisor. E para quem não enxerga direito pelo retrovisor, teria que colocar óculos para olhar corretamente pelo retrovisor, porque a gente tinha que olhar muito para trás. Nós teríamos que olhar por que nós fomos a única categoria submetida ao subsídio. Porque quando vocês ensaiaram colocar a segurança pública no subsídio, ela gritou corretamente, e ela não foi para o subsídio. Mas a educação perdeu o quinquênio, perdeu o adicional, perdeu tudo quando ela foi para o subsídio. Perdeu a carreira, porque ela foi voltada ao início da carreira. Então, eu não quis fazer inicialmente essa retrospectiva para entrar no conteúdo dos 25%. Então, a nossa memória, eu e Vossa Excelência temos essa memória, porque estávamos em frentes de batalha, cada um fazendo a sua batalha. Essa memória teria que voltar muito, e nos interessa fazer o debate hoje, porque o governo tinha condições de cumprir o piso salarial profissional nacional se o dinheiro ficasse na educação, porque foram mais de 3 bilhões que não chegaram na ponta da educação, porque o governo inclui inativos, eu tô com a planilha em que vocês afirmam isso, vocês incluem inativos na manutenção e desenvolvimento do ensino, e as professoras aposentadas não compõem manutenção e desenvolvimento do ensino, vocês não investem a cota salário educação, que pode ser sim para pagamento de profissionais. A inclusão de infraestrutura foi feita pelo atual governo, porque são quando as obras são executadas pela secretaria, a secretaria pertinente, não pela Secretaria de Educação. Está aqui, ó. Vocês colocaram infraestrutura no MDE, porque foram obras realizadas nas escolas estaduais, porque foi citado 2018, 2019, também o governo colocou, porque foram obras realizadas nas escolas. Então, Só para me deixar mais tranquilo, a memória da senhora voltou. A memória voltou. Ah, eu queria, inclusive, esclarecer aos que estão nos assistindo que eu não tenho Alzheimer. Né? Não é a primeira vez que é levantada essa dúvida sobre a minha condição de saúde. Então, eu queria, de novo, só dizer às pessoas que eu não tenho Alzheimer. Eu estava até explicando para o secretário aqui agora que eu não tenho Alzheimer, pelo menos não fui diagnosticada.
Né? E só para esclarecer, porque senão fica parecendo que a gente está aqui com problema de saúde, né, enquanto deveria estar se tratando, e eu não estou com nenhum problema de saúde, viu, deputado? Estou secretária em plenas condições de exercer meu mandato como deputada estadual. Então, acho que as considerações... nós vivemos aqui um processo de polarização que, em momento algum, eu desqualifiquei o trabalho de outras categorias, como fizeram aqui com a nossa. É isso mesmo, Gustavo? A opinião do governo do Estado é de que, para reivindicar reajuste, tem que mostrar resultado, e como ninguém sabe escrever ou ler na escola, a educação vai ficar de castigo? Essa síntese que foi trazida aqui é o pensamento do governo do Estado? Porque é isso mesmo que nós vamos lidar com um governo que pensa que a professora não trabalha, a professora não trabalha, não merece o reajuste? Então, assim, a lógica é uma lógica... Quem falou isso? O deputado que me antecedeu. Ah, não. Pois é. Então, deixa eu colocar. Deixa eu só finalizar. Tá. Porque, assim, é uma que lógica... que se faça justiça. Sim, mas é uma lógica muito difícil de compreender no momento em que a educação tem uma das piores remunerações do Estado, correto, tem uma política de piso salarial que não é respeitada pelo governo. Eu fiz a fala na Comissão de Constituição e Justiça. O Sindiut... pode mover 200 ações contra o Sindiut, viu? 2014, foram quantas? 2014? Eu respondi quantas? 18. Eu respondi 18 ações movidas do PSDB contra mim. Inclusive, o Écio Neves me processou em 2014, e eu estou aqui. Pode ajuizar quantas ações quiserem contra o Sindiut, contra as suas lideranças, contra mim. Não tenho medo de fazer luta política e ameaça de judicialização não é o que nos move aqui nessa comissão. Eu sobrevivi às judicializações do PSDB, que tinham, né, uma robustez muito maior, pode ajuizar a ação contra quem quiser. Agora, para negar o direito de greve, é preciso que o Bolsonaro rasgue a Constituição Federal. O que ainda não aconteceu, um Congresso Nacional está lá, tem um Congresso, tem uma Câmara, tem um Senado, e que, portanto, garantem o que garante o direito à Constituição não é palavra de deputado. O que garante o direito à Constituição, a direito de greve, é a Constituição da República. Inclusive, é reconhecido pelo governo do Estado já, porque o governo não pode desconhecer uma greve de uma categoria profissional. O objetivo aqui hoje não era debater a greve. Se a gente quer debater a greve... Ele vai lá tirar a satisfação das pessoas. Não, não. Se a gente quer... Ele vai lá tirar a satisfação das pessoas. Não, não vai, não. Vai lá. E eu vou manter aberto até a gente finalizar isso aqui. Se a gente quer... as pessoas têm o direito de fazer a greve e... A greve acontece no momento exato pela ausência de negociação do governo do Estado, que há um ano o sindicato pede a negociação da sua pauta. Mas eu dizia, se a gente quer discutir a greve da educação, a gente marca uma audiência pública para discutir a greve da educação, para que o sindicato tenha voz numa audiência pública, para que a categoria tenha voz na audiência pública e que nós possamos discutir o direito à greve. Quer discutir indicadores de qualidade da educação? Nós também vamos fazer uma reunião para discutir os indicadores da qualidade da educação da rede estadual, as condições de trabalho, o diário eletrônico digital, discutir as condições a que os professores estão submetidos. Vamos debater tudo. A Comissão de Educação não é uma comissão que se furta ao debate. O que nós buscamos nesta audiência foi debater o conteúdo do mínimo constitucional, que, a nosso ver, deixa muito a desejar, incluindo obrigações de despesas que não são de manutenção e desenvolvimento do ensino, e, portanto, comprometendo que esse dinheiro chegue lá na ponta. Porque, se tivesse chegado na ponta, hoje o piso salarial profissional nacional da educação era uma realidade, a educação integral era uma realidade muito maior, e nós teríamos melhores condições nas nossas escolas estaduais. Feitas as considerações e respondendo aos questionamentos feitos pelos pares, eu passo para as considerações finais do nosso secretário da Fazenda, agradecendo-o pela presença aqui conosco nessa audiência pública. Deputada, eu aqui só quero agradecer a oportunidade de falar, né, de tentar esclarecer. A senhora colocou que ele não ficou plenamente atendida. Né, aliás, uma única questão aqui colocada... que eu não respondi, eu me comprometi com a senhora até
amanhã, de fazer, dar essa, esse retorno. Enfim, eu tentei aqui fazer, dar os maiores esclarecimentos sobre essa questão, e, se precisar, a gente volta novamente ao Parlamento para discutir. A gente vai estar sempre, acho que a senhora já deve ter notado, eu não tenho problema nenhum em discutir. Tenho posições diferentes sobre o entendimento da senhora, mas isso é legítimo, acho que faz parte da discussão, da democracia, enfim. Então, eu quero agradecer a oportunidade e ficar à disposição. Obrigado. Então, tá bem. Não, de jeito nenhum. Só lhe agradecer a condução, lhe parabenizar pela condução equilibrada, agradecer ao secretário, seus colegas de trabalho da Secretaria da Fazenda, a todos pela presença. Tenho certeza, secretário, que não será a última... Não. Não foi a primeira e não será a última vinda do senhor às comissões. Em especial, esse é um governo aberto ao debate. Enfim, então... Mas muito obrigado mais uma vez pela presença, por uma manhã do senhor cedido à Assembleia Legislativa. Muito obrigado. Para finalizar, eu quero agradecer a presença da sua equipe, que esteve aqui conosco, Fábio Rodrigo, Luiz Cláudio, Oswaldo Lage, Andréia Senco, Rony Charles, pela presença, os deputados que estiveram e que acompanharam até o final. Agradecer a presença da nossa coordenadora-geral do Sindjut, Denise de Paulo Romano. Eu quero pedir desculpas aos representantes do governo por eu ter utilizado parte da minha fala para responder algumas provocações. Eu busquei manter o equilíbrio durante toda a audiência pública, Eu até, mas ver a sua profissão ser atacada como se nós não ensinássemos, as pessoas não entendem a realidade da sala de aula. Aí dando a dar palpite e a dizer da realidade que não compreendem. Então, eu, como professora e oriunda de uma luta sindical legítima que me trouxe a esta casa como representação de classe, eu tenho o dever de defender a minha categoria profissional, porque ela faz muito. Se vocês estão aqui, é porque vocês passaram por professoras. Vocês tiveram a merenda servida pelas auxiliares de serviço. Vocês tiveram diretores que fizeram gestão da escola. Tiveram pedagogas que fizeram condução pedagógica da escola. E a matrícula de vocês foi feita por um auxiliar ou uma assistente da educação na secretaria. E, com certeza, utilizaram bibliotecas públicas por servidores públicos. É aquela tentativa de dizer que o serviço público é de péssima qualidade e que, portanto, não... a sua permanente desqualificação. Nós não somos parasitas. Nós somos pessoas com muita responsabilidade, com muita ética, com muito respeito. E, se existe alguma coisa nesse Estado, é porque nós permanecemos. E o compromisso da categoria é tão grande que, no dia 10 de fevereiro, onde a maioria das escolas estava um caos por um sistema de matrícula que foi imposto sem diálogo com ninguém, as trabalhadoras e os trabalhadores estavam em educação e estavam lá. As diretoras, também atacadas aqui, porque se a escola não ensina, a diretora também está sendo atacada, não teve férias. Passou janeiro enfrentando problemas, atuando em problemas para dar condições para que o ano letivo iniciasse. E, de fato, é muito inédito a rede estadual iniciar um ano letivo em greve. Mas são as condições conjunturais impostas por um governo que determinam a reação de uma categoria profissional. Então, parabéns ao Sindjut pela iniciativa dessa greve. Cumprimento também a rede municipal de Juiz de Fora, que deflagrou a sua greve, e a rede municipal de Betim, que está em greve também pelas suas justas reivindicações, categorias que nós já aprovamos na Comissão de Trabalho, moção de apoio a cada uma dessas categorias. Nós seguimos... Porque quanto mais obscurantismo, quanto mais barbárie a gente presencia, mais a gente precisa da educação para defender a civilização e demonstrar que a Terra não é plana. Não é? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, do convidado, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata, agradece a presença de todos que estiveram até aqui. A ocupação do espaço, ela é importante, Mas por mais livros, por favor, uma sociedade doente como a que nós estamos vivendo, precisa mesmo de mais livros, porque a gente não resolve o momento que nós estamos enfrentando pelo obscurantismo. A gente resolve por mais livros e por mais civilidade, civilização no confronto à barbárie. Um forte abraço a cada um que está aqui nessa justa luta, ao movimento estudantil que está aqui nessa justa luta, e um abraço àqueles que
abraçam a militância sindical. É uma militância essencial. Sem sindicatos, nós não teríamos tido sequer a Constituição de 1988, com todos os direitos nela incluídos. Sindicatos são essenciais, por isso eles são tão atacados. Se não fossem tão essenciais, não eram atacados. Ninguém quer povo e classe trabalhadora organizada. Nos cabe fazer essa organização. Então, um forte abraço. A gente se encontra às 14 horas na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos.